Blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. got a taste for blood. He's bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal them. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just need a taste, and my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind no kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. Uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward. Tough times Cause anything worth doing is a tough climb And I ain't gonna give up Got too little time, I'ma live up Head down, push forward through the tough times Cause anything we doing is a tough Cause time. I'ma live life for the fight Yeah, I'm here to get it, I got drive Always have a vision, I go by a night I be in my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning I live life for the fight, yeah I'm here to get it I got drive, got sight, always have a vision, I go by a night I be in my feelings, I'ma be fine, need time and I'll soon be winning I can feel the blood creeping up from the heathens Got will, got fight, got pride, got reason If they wanna go we. You know I'm gonna feed 'em if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I'm a part of the world coming out from the hidden sky. We got fight, got pride, got vision. you wanna go weak. You know I'm gonna feed 'em if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens Got will, got fight, got pride, got reason If they wanna go, we think you know I'm gonna feed him if you're coming for me. Hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head. I'm seeing, take me for granted. And you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood, and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart, or I could go heal him. Don't believe in fake, don't believe in ceilings. I just Needed taste till my mind starts feeling. I don't pace myself, I grind on no kneeling. Got lust for change. I just love the feeling. No. And I ain't gonna give up, got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything we're doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause I'ma live life for the fight, yeah. I'm here to get it. I got drive. Always have a vision I go by at night I be in my feelings I'ma be fine Need time and I'll soon be winning I live life for the fight Yeah, I'm here to get it I got drive, got sight Always have a vision I go by at night I be in my feelings I'ma be fine Need time and I'll soon be winning I can feel the blood creeping up from the heathens Got will, got fight, got pride, got reason If they wanna go, we you know I'm gon' feed them If you're coming for me Hope you're ready for a demon I'm about to Creeping from the heathens Got will, got fight, got pride, got reason If you wanna go, you know I'm gon' feed them If you're coming for me Hope you're ready for a demon little time, I'ma live up Head down, push forward through the tough times Cause anything worth doing is a tough climb And I ain't gonna give up Got too little time, I'ma live up. My feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be with it. I can feel the blood creepin' up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight. God, if you wanna go, with, then you know I'm feed him Meu Deus, que saudade que eu tava de vocês! Onde vocês estão, seus sumidos? Vem entrando, vem chegando, será que tem alguém? Será que tem alguém, Marcelinho? Eu, Daniel Araújo e o Marcelinho Lima estamos aqui, seja bem-vindo ao Pod Estamos um pouco sumidos, pois estamos passando por alguns reajustes, né, Marcelinho? Estamos passando por alguns problemas de, de pagar umas contas e aí tem que trabalhar, e aí não dá tempo de fazer o podcast, porque o YouTube. Não, não respeita a gente e ninguém faz pix. Quer fazer o um pix, Marcelinho? Ainda tem o um pix aí? Põe o um pix aqui em cima da tela. Deixa eu ver se tá funcionando. Você que tá assistindo a sua TV, tá aparecendo um pix aí? Dá para aumentar um pouquinho o pix, Marcelinho? Só um pouquinho. E agora? Três, dois, um... Um pix um pouco maior na sua tela. Você tá enxergando? Você que está assistindo a televisão, pegue o seu celular, põe na câmera, aponta para esse QR Code que está aparecendo aqui do lado e contribua para que esse projeto não acabe. Que tá quase. Pode tirar, Marcelinho, deixa só pequenininho mesmo. Sou muito feliz de receber vocês aqui. Eu quero anunciar um negócio, Marcelinho, vou mandar para você agora. Marcelinho, você tá preparado? Vou mandar para você agora para você não precisar ficar né, se matando depois. Eu vou mandar aqui, ó, o Cartaz do meu show no Minhoca fez tanto sucesso, fez tanto sucesso meu show no Minhoca que a gente teve que marcar um retorno. Cadê você, Marcelinho? Vou mandar aqui para você o Cartaz. Calma, Marcelinho. estamos chegando, Marcelinho. Calma, Marcelinho. Olha que bonitinho Marcelinho, põe, eu quero ver como que fica aqui na tela Olha só, dia 18 de junho 18 de junho, anota na sua agenda, eu sei que você não vai anotar, mas 18 de junho, sábado, estarei no Clube do Minhoca, o meu solo No Clube do Minhoca, e mais uma vez vai rolar stand-up e groove Vai rolar um som depois do final, tá bom? Então vai ter o stand-up lá em cima, às 9 horas da noite, o show acaba às 10, aí 10 horas a gente desce e vai fazer um groove daquele jeitão. Olha que cartaz bonito, ó, Daniel Pax no Clube do Minhoca, dia 18 do 6, às 21 horas stand-up, às 22 horas piano bar, tá bom? você não me segue no Instagram, tá até ali, ó, avisado ali, ó, o Daniel Pax. E hoje eu estou com um cara que ele é legal, ele é bacana. Ele tem uma banda, ele tem uma banda bem antiga que faz gracejos, uma banda que junta um pouco de humor com um pouco de música gospel, vamos dizer assim, um rock and roll <laughs> que já bombou e agora está voltando. Uma das primeiras bandas, né? Só, só tiveram duas bandas que tocaram no Rock in Rio. E tem que deixar isso bem claro no portfólio, viu, PG? Tem que deixar isso claro. As, são só duas bandas que tocaram no Rock in Rio. E a gente vai bater um papo com esse carioca aqui que ó, cuida do sorriso das pessoas e cuida do sorriso das pessoas. Tudo que ele faz gera isso. Sorrisos. Gustavo Legal! Uh! Valeu, galera! E aí, Dani? Beleza? Ah, a gente cuida, Na realidade, não sou eu que cuido, né? Quem cuida do sorriso do, do pessoal é a minha mulher. Ah, mas você tá envolvido, aí, você não eu, é sócio. Então, eu exploro ela diferente. Ah, entendeu? Mas se arrisca, fazer uns. Cara, não. Nada? Nada. Você vai ver sangue, eu desmaio. Teve uma paciente que gosta muito de mim, ela falou assim: olha, meu sonho é fazer o meu siso com o doutor Gustavo. Virei doutor. Doutor Gustavo, falou, olha só, a senhora. se eu vou fazer seu siso, a senhora vai desmaiar, eu vou desmaiar junto, cara. Não rola, não rola. Aqui é só a Dr. Amanda mesmo. Doutor tá Amanda, um beijo pra você. <laughs> Viu, doutora Amanda? Eu vou aí dar um, fazer um check-up que eu tô precisando, viu? Ele quer fazer canal, mano. Faz uns... eu, você sabe, eu trabalho com o YouTube, eu gosto de fazer canal. É... Ô, ô Gustavo, esse CD que você me trouxe aqui, ó. Cara, achei esse CD aí, na 25 de março. Olha esse CD, Marcelinho. Achei lá, na 25 achei. de março. Tá aparecendo aí? Tá cara... focado? Ah, falei, pô, eu sou fã do cara. O cara não tem meu CD. Eu falei, vou lá e vou comprar o dele. Daniel Araújo aí, ó. Que lindo. Caramba, velho, deixa eu falar, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, olha que maneiro. Vou mostrar isso aqui para vocês, ó. Em primeira mão isso aqui, isso aqui é uma história muito boa. É, esse logo aqui é a igreja que Pera vou puxar o microfone. Dá para me ouvir, Marcelinho? Não. É. Ó, esse logo aqui, ó, Templo Vivo aqui, ó. Essa foi a igreja onde eu conheci minha esposa. Hum. Essa igreja aqui fechou porque o pastor hum. separou, assumiu que era homossexual, a galera não aceitou, expulsou ele a igreja virou um mercado. Essa Restitui era um meu cara que era Deus. empresário e aí ele ouviu o Davi Sasser, ficou todo emocionado e abriu uma empresa chamada Restitui. Uhum. Não me pagou um centavo, miserável, tá me devendo até hoje. Nosso hit é a empresa do meu amigo que depois virou meu sócio, Gilson, que foi daqui que começou o pastorzão. Ah, MS tá. Records é a empresa, é a empresa do meu amigo Caio Nascimento. Que mora na Itália, ele que gravou isso aqui nos tempos livres. Várias vezes eu tomei <laughs> chá de cadeira por causa disso. É. E esse CD eu paguei igual um cracudo, com drive de CD ruim, impressora e coisas que eu roubava da casa da minha mãe pra pagar a hora do, do estúdio. Esse Cara. BSW é. Burger Software. Ah, Burger Software é do Gilson também, do no nosso hit. É. E acabou. Olha só, esses Nossa. números aqui não adianta me ligar que eu não atendo mais. Tá bom? Acabou. Isso foi gravado em 2007. 2007 Olha só. Ó. Há 15 Araújo, anos atrás. Em casa. Ah, você não mudou tanto assim, não, cara. Você ah. tá babudo. 2007, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Caramba, 15, 15 anos, anos atrás. 15 anos aí, ó. Olha só, seduzente, com a coleirinha. Ó, oh, Marcelinho. Vai, vai. De Olha rapper... Oh. e aqui as letras das canções no sofá da minha mãe <laughs> com um baixo que eu pegava emprestado de um cara <laughs> que o cara era bem safado o cara tinha oito baixos é. pra eu usar na igreja dele mas quando eu pedia pra usar fora da igreja dele, ele não me emprestava Ele filisteu Gusta Fala meu amigo, um prazer estar com você conta-me tudo Rapaz. Não esconda-me, nothing. Ah, cara, eu tô muito feliz aí, depois de ter encontrado essa raridade aqui, na casa de Jerusalém, aliás, né, Mas posso pessoal, te né? confessar uma coisa? Oi, que agora eu... eu, ah. eu percebi, você falou, ah, não mudou muito de 2007 pra cá. Ah. Essa capa já ah. é uma reedição. Ah, já é uma reedição. Tem uma outra capa. Ah, A primeira tem. capa de 2007, que... eu tô não diferente. É não nessa. É essa. Essa aqui... Ah. Essa aqui foi em 2000 e. Deixa eu ver. Essa aqui foi em 2000. É, mas foi perto. Foi 2008, 2009. 2008, 2008 isso 2009. Isso aqui já era, uma, já era uma parceria com, com as empresas chinesas que ficam ali na 25 de março. Já. Não, isso aí eu fazia na, no, na MS Records do meu amigo Caê. Ah, é? É, ele montou lá um monte de impressora Booking. <laughs> eu lembro disso. <laughs> Caraca mesmo, é né? um monte, né? Que tinha... <laughs> Isso. Que aqueles buquinhos de, de, de várias tintas para poder fazer a. Nossa. E uma hora da Inclusive Ayrton. trabalhando no caê talvez você pode ter sido premiado. Hum. E algo que, que coincide as nossas histórias, porque você foi da gravadora da Aline Barros, sim, né? Sim. Então como a gente usava aquela torre para fazer a duplicadora Isso e tal aí. e não sei o quê. Vira e mexe, tinha um funcionário. Sempre, to toda empresa tem um funcionário que tá fazendo um trampo e fazendo por fora pessoal, né? Tem, tem. Acontece, tem, né? Acontece. <laughs> e como acontece? O cara. <laughs> Marcelinho. você foi vítima disso? O cara também? tava copiando o CD da Aline Barros, mano. Sério? E cara. aí, a gente chegou. Tá fazendo os trampos do Daniel? Tem que entregar ele. <laughs> Tô, mano, ele, ele, um monte de CD meu veio com a Aline Barros dentro. Né? Tá, e quando a gravadora faz isso com você? Quando a própria gravadora. Quando a própria gravadora faz isso com você. De queimar o seu CD com música de outro? Não, é. Não. Pô, não, quando isso, a grava... sua gravadora fez isso. Não. E quando a gravadora diz que vendeu tanto, na realidade ela vendeu tanto porque ela comprou de uma outra empresa. Ah, para. Ah, isso é normal. É, roubar é normal. Tô falando beleza. de errar o... Agora não. Pô, errar é... a música é mancada, mano. É. Pô, roubar 200 mil reais não é nada. Pior do que colocar <laughs> Aline Barros no seu som e o pessoal falar, nossa, que voz aguda. Que voz aguda linda. Né? <risos> <risos> Canta como um anjo, né? Mano. Nazaritos. Como que é essa ideia? Nazaritos, aí? cara. Nazaritos começou. Essa banda começou em 98. Ah, a gente tinha. Uma, na realidade, a, a intenção era, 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 era misturar o humor com rock and roll. Né? Era uma coisa bem legal, porque não tinha nada. Não tinha nada num mercado parecido. Tinha algumas coisas assim na minha época, eu tô 44, então você tem ali a Blitz fazendo mais ou menos essa coisa teatral, misturando humor com, com, com o próprio Evandro Mesquita, uhum. né, que é um excelente ator né, de, de humor e tal. Você vai ter o Falcão Maia depois, de algum tempo, né vindo cantando aquelas canções né, lá do Ceará e tal. E vem os Mamonas depois, bem depois vem vem, vem os Mamonas em 95, aí arrebentando né Sim. e tal. Mas não tinha nada no meio, no, no, no meio cristão que, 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 que misturasse essa coisa da, da, do humor com música. Pô, não tinha um Dani fazendo um humor, fazendo stand-up. Não tinha um Jacinto Manto. Não existia essas coisas. Não tinha Cláudio Duarte contando piadas sobre coisas. Que ano que começou a banda? 98. Aí em 98 a gente começou a banda. E no primeiro show que a gente fez em 98 foi um show... Numa festa. num, num, num aniversário da, de uma cidade chamada Mangaratiba, que fica antes de Angra dos Reis, uhum. perto lá da nossa cidade. E aí, cara, foi. Era assim. Foi um desafio, porque o, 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 a banda da noite era o Catedral. E tocar antes do Catedral é horrível, bicho. Por quê? Porque. Entre uma, música e, entre uma música e outra a galera ficava assim catedral catedral ah, cara sim. isso é muito constrangedor bicho é, era se muito tocar ruim. num evento que a galera tá focada em um artista específico tá fo... exatamente e os caras tinham aquela coisa com catedral né cara e aí foi bom e foi ruim mas aí eu falei assim cara eu não vou dar esse mole não, não vou deixar... na minha vez ninguém vai chamar catedral e aí a gente tinha uma música chamada Beleléu. E aí, essa música Beleléu, no meio dessa canção, a gente. Eu comecei. cada a torcida do Fluminense? E aí começava. O Fluminense foi pro Beleléu. E aquilo foi começar a chamar a atenção da galera e tal. Aí mandei Botafogo pro, pro Beleléu, mandei o Vasco pro Beleléu, apesar de ser Vasco caindo, E nós estamos literalmente há três anos no Beleléu. <laughs> Daqui a pouco quem tá no limbo. E aí, quando cantamos a música do Flamengo, vê aquela galera toda. As, Pô, quem são esses doidos aí e tal. Só sei que dali em diante, irmão, toquei, ninguém pediu catedral. Isso aí foi uma vitória, isso aí. Já aí, valeu. Aí entrou outra banda, eu falei assim, aí, galera, quero ver vocês agora aí. Ah! Vamos ver se vocês vão manter o um nível, aí. Aí os caras cantaram na segunda música, estavam os caras lá, catedral, catedral. E eu lá, feliz da vida, porque ninguém pediu catedral enquanto eu tava cantando. Então os nazaritos nascem. Essa banda nasce justamente fazendo humor. Essa coisa do improviso, apesar de eu nunca ter feito teatro, né? Nada disso. Uhum. Mas sempre gostei do humor e a gente tinha essa coisa louca de inventar coisas na hora lá, de mudar arranjo, inventar. Sim, você vai entender muito bem isso, porque você é humorista, você sabe quando o público. quando você consegue estar com o público na mão, você sabe quando o público está distante. Então você, você, consegue, você consegue criar mecanismos, né? E você já tem aquelas piadas já. De, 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 que vai trazer essa galera para perto de você, né? E, e, e a gente a gente tinha mais ou menos essa, mesmo não, nunca tendo feito teatro, a gente tinha mais ou menos uma ideia de como chamar a atenção da galera. É por isso que a gente começou a botar as cartolas, começamos a colocar alguns figurinos e tal, para chamar a atenção da galera, para que a galera pudesse olhar para a gente e falar assim, pô, quem são esses caras aí? E aí a gente escolhe o nome dos Nazarenos. Não era necessariamente porque Jesus é de Nazaré, mas era porque o Chicanísio tinha um personagem que a mulher dele, toda vez que ele, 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 ele dava em cima da, da empregada, né, e a mulher dele era muito feia, e aí a mulher dele ficava reclamando, ô Nazareno! E, e, e a banda surgiu por causa desse personagem do Chicanísio. Ah, eu acho que foi... era coisa de crente. Não, pô. não era por causa de. Pô, claro, também de Jesus, né? Mas, mas era porque o personagem dele era tão bacana, era tão. Era muito engraçado, porque ele desdenhava dela, né? Porque ela não era bonita e tal. Hoje, hoje não daria certo esse tipo de, de humor, né? Mas a forma como ela falava, né? O Nazareno, eu falei, cara, tá aí, ó. Excelente nome pra uma banda de rock, cara. Nazareno. <laughs> o pessoal escolheu oficina G3, catedral, isso é muito comum, cara. Nazareno é maneira, é brega e tal. E uma curiosidade que muita gente não sabe, que o nome da banda seria Los Hermanos. A gente pesquisou na NPI, estava tudo certo pra gente registrar, tal. mas no final das contas a gente achou os nazarenos mais brega e, menos cara, e tinha menos cara de, de banda de rock. Eu falei, não, cara, vamos ficar com os Nazarenos. Aí a gente escolheu. É, mas os na verdade não era nem tanto banda de rock, que Los Hermanos tá mais pra banda de salsa, né? De Se salsa. não existisse uma banda Los Hermanos. Né? É, Uma ficar latina, né? vamos latina e tal. <laughs> mas a gente achou Nazareno uma coisa mais. mais brega, assim, nada a ver. Talvez. A, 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 gente, tinha uma, a gente tinha uma ideia, assim, cara, você imagina a gente entrando num palco. Alguém vai anunciar. Com vocês, os nazarenos! E a galera achar que vai entrar um quarteto ou um, um coral de, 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 de idoso, e de repente entra uns caras muito louco. Então uhum. era uma forma de causar e de impactar, é por isso que a gente escolheu e Virou esse nome. nazaritos. Vira nazaritos, porque aí é que entra as questões da gravadora, né? A gravadora registra o nome os nazarenos. A gente não tá sabendo de nada, porque eu não sabia. Que se tinha que registrar. hein? Eu não sabia que existia que, que tinha que registrar nome, que tinha NPI, que tinha logo. Eu não, a, gente, a gente era todo adolescente, então a gente não sabia nada disso. Então, quando teve a virada acabou o contrato, tá na hora de renovar e a gente tinha a proposta de outras duas gravadoras aí, ó, a gente. O é, que vocês querem para ficar? Ah, eu quero essa guitarra, eu quero isso, eu quero isso aqui, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Não. Tá, vamos fazer o seguinte: eu dou 50% do que vocês querem, tá? e dou o um nome para vocês se vocês ficarem se vocês renovarem Nossa gente. mano, Satanás é sujo, né? É. Olha que vou Que proposta legal. É, que proposta maneira. Eu dou para vocês o, dou próprio o, o próprio de vocês. nome de vocês. <laughs> de vocês. Tipo assim, tal eu... Se eu te der só um violão é. e sua certidão de aí. nascimento. <laughs> é isso aí, vou te devolver, vou te dar tua certidão de nascimento. Caramba, cara véio. foi assim, bicho. E aí, a gente. Mas você fala abertamente sobre isso? Fala. Isso foi na AB Records. Foi na AB Records. Foi, ah, não, na... hoje. Ai, hoje, hoje. Não, mas foi nem com ela, não. Era Lógico com o Ronaldo. Que não, foi com o pai dela. O pai! Não, mas o Ronaldo, hoje, a gente tá, a gente tá de boa. Ah, sim. claro. Quase né? 20 muitos anos depois. depois <laughs> mas foi, porque, cara, pô, a banda vendia pra caramba. E, de repente, tem. É, tudo, é, tudo é a forma como se, se negocia. Né? Então, pô, a gente vendeu para caramba e só tinha 2%. Em cima. Né? Você sabe como é, que, como é que funciona. O cara vende 100 mil cópias. Né? A, a preço de R$10,00 cada, cada cópia. Des, desses R$10,00, na realidade, é, não é R$10,00 é R$9. De R$9, você tem 2%. Pô, pra você receber é esse Royal a cada três meses, dividido com quatro, durante um ano, artista nenhum ganhava dinheiro vendendo Cinco disco. reais por mês. Pô, cara, entende? E a gente ganhava... Qual era a forma da gente ganhar dinheiro? É, show. Só que como a gente não tinha empresário, não tinha ninguém pra nos favorecer, então era uma banda que vendia pra caramba, e o show nosso era 1.500 reais. E os caras assim, não, cara, olha só... Cara, a gente, vocês vão. A gente já, já tinha acontecido. Não, olha, eu vou ajudar vocês, né? Os contratantes, né? Eu vou ajudar vocês. Se arrepia acontecer. você falar essa é, frase. É eu vou ajudar aí. vocês. Eu vou ajudar vocês. <laughs> Pô, a gente, ó, vamos, vamos fazer o seguinte: eu ajudo vocês, vocês me ajudam, a gente vai <laughs> dar um cachê de R$ 1.500,00. Vamos fazer vocês na cidade. Só que a gente já era na cidade. Vamos fazer vocês na cidade e tal. E, pô, aí os caras botavam 15, 20 mil pessoas pagando lá 30, 40, 50 reais e os caras pagavam pra gente 1.500 reais. Então, assim, os nazaritos nem ganhava dinheiro vendendo disco e nem ganhava dinheiro fazendo show. Quem ganhava era os Lazaritos. É, os lazar <laughs> Os Lazarentos do Inferno é que ganhavam dinheiro com isso. Então, quando o cara percebe que tinha outras gravadoras querendo a, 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 a gente, e foi um momento de, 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 de renovação do contrato, então foi jogado isso na mesa. Então, ó, se vocês quiserem é, sair, podem sair, mas vocês vão sair sem o nome. Aquilo me entristeceu pra caramba, porque eu achei aquilo um absurdo, pô, o nome é meu. Entende? E a desculpa era o seguinte, vocês não podem é, registrar, porque é caro registrar. Registrar nome é caro, é 5 mil reais. Pô, era 97 reais pra registrar o nome na NPI. Você tá zoando? Não, sério, diante de onde Deus, 97 reais, bicho. Aí a gente foi lá, registrou... Brigamos, aí de repente a gente. Vamos mudar, vamos, vamos, vamos buscar um nome um pouco mais parecido possível com os nazarenos. Aí lembramos do, do biscoito Doritos, e aí fizemos os Nazaritos, que era o mais próximo dos Nazarenos possível. Para os paulistas que estão assistindo, o biscoito, que ele tá falando, é salgadinho. É bolacha, né? Ou não? Dois salgadinho. é salgadinho. É salgadinho. <laughs> Bom, no Rio não é salgadinho, é biscoito, né? É biscoito? É, é o quê? Biscoito também, não é só salgadinho. A gente chama biscoito e chama salgadinho lá. O que, que é salgadinho? É biscoito. Ah, para. É, e vocês Não, essa Esse briga de bolacha é biscoito. É de... é bolacha. Ah, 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 ah. Bulacha, é isso aqui? Isso é CD. Não, isso é bolacha. <laughs> aí, cara, o cara, porra. Eu fiquei, eu fiquei muito triste com essa situação, porque a gente tinha um carinho muito grande. E tem por eles até hoje. Se os nazaretos aconteceram, isso aí a gente deve muito a AB Record. Só que foi questão de. Cara, era um direito nosso, pô. Então o cara falou assim: "Não, vocês saem, mas saem sem o nome". Então a gente teve que montar um outro nome. Aí teve uma confusão, porque os Nazaritos passou a ser uma banda cover dos Nazarenos. Então, o que, que ficou no mercado? Que a banda dos Nazarenos era uma coisa e teve uma outra gravadora que montou os Nazaritos, que era a cópia dos Nazarenos, Sim. que dos Nazarenos era uma cópia dos Mamonas. Olha, olha, olha a confusão <laughs> que aconteceu, né? Mas mesmo assim a gente vendeu para câmera, a gente foi para top para top gospel eu, na época Sim. e tal. Foi por isso que a, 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 a gente mudou de Nazarenos de, para de, de os pros Nazaritos. Foi por uma questão contratual uh, de não querer renovar com a gravadora. E a gravadora tinha registrado e a certidão de nascimento não era mais minha. <laughs> era a deles. O pessoal fala que eu choro demais, que eu reclamo demais. É por isso que eu estou evitando de falar com gente do gospel. Porque, no fundo, é a mesma receita para todos os bolos. Ai, ai infelizmente, a igreja evangélica vem, é, vem de uma ideia de que pecado uhum. é só uma coisa. Uhum. Então é uma lista de, ó, é isso aí. É. Peraí. Eu registro o nome da banda, uhum. fico comigo, mas pô, eu não bebi cerveja, é eu isso não, tô, aí. não fumei cigarro, eu não falei palavrão. Pois Caramba, é. velho. Isso é, isso é um pecado, isso deveria ser um pecado. Só como não é crime, não. porque não é crime não. Trabalhar com uma pessoa ignorante não é crime. Não. Entendeu? Levar. Infelizmente, hoje no Brasil, charlatanismo ainda não é crime. Então, um cara, da mesma forma que um pastor podia vender uma cura, vender uma ilusão, vender uma mentira, fazer uma, uma, um pai, uma mãe de família pegar um dinheiro de um plano de saúde, pegar o dinheiro de um bem uhum. precioso, que é a única coisa que ele tem, doar na igreja com a promessa de que Deus vai multiplicar e que as coisas vão acontecer, da mesma forma que esse charlatão. Não foi preso, hoje tem um monte de coach prometendo, vendendo um monte de ilusão. E, infelizmente, aonde tem gente rica e esperta, uhum. né? Já diz o versículo: o mundo é dos espertos. Não tem esse versículo, né? Podia <laughs> ter, porque é bom, né? O mundo é dos espertos. Ao invés de. É, aproveitam de uma situação. De uma pessoa leiga, de uma uhum. pessoa que precisa uhum. de uma ajuda para uhum. se projetar e pra uhum. acontecer. Uhum. E ao invés de ajudar a pessoa a andar com as próprias pernas, Sim. ensina a pessoa a andar com suas próprias rédeas. Exatamente. Né? Que, que bosta não, isso. E o cara né, se apria, E a pessoa se apropria de uma coisa que não é. Não foi ela que inventou, não foi ela que perdeu o tempo dela. Pô, foi, foi uma coisa legal entre a banda, a gente riu pra caramba, a gente passou noites é, estudando. Nomes de banda e tal. E aí, pela ignorância, porque, cara, a gente era uma banda de adolescente, a gente queria estar tá tocando, cantar. Não sim. importava se era numa igreja, se era no palco, se era num. Não interessa, a gente queria estar tá tocando. É por fazendo isso que o artista som. se lasca. O artista quer isso. É, <laughs> o artista quer mostrar a arte dele, cara, sim. entendeu? O artista quer vender a miçanga dele, entendeu? Sim, sim. Vender, viver da arte dele. Aí o cara foi, registrou, beleza. E aí eu preferi sair. Sim. Mesmo tendo. Prejudicou muito a gente, Sim. eu preferi sair do que me permitir ficar por causa Sim. disso. Sim. Tipo assim, ah, então tá bom. Então, pra eu não perder isso então eu vou ficar mais cinco anos com você <laughs> né só Deus sabe o que você vai aprontar daqui a cinco <laughs> anos comigo de novo né isso. né e eu, eu não vou pagar para ver uhum. e aí eu conversei com a banda ninguém quis ficar e todo mundo achou aquilo assim um cúmulo sim, do absurdo sim. mas depois a gente conversou batemos um papo e tudo se resolveu se fosse hoje quando a gente está mais velho, a negociação é outra. A gente vai ficar mais Sim. experiente, né, cara? Então, é... Não. É, que, é... É que a gente também tem uma, uma ideia, mano, de, de meio de passividade... De que isso também é cristianismo. É. A gente tem uma ideia de que, tipo assim, se eu brigar por isso, eu não estou sendo cristão, eu não posso brigar por não. essas coisas. E a gente vai misturando, aí recebe uma profetada, aí ora, aí lembra de histórias da Bíblia e pega totalmente fora de contexto e Sim. aplica nisso. É, aí você abre mão de uma coisa que você fala assim, não, Jó achou que tinha perdido tudo. Não, não, não já abriu mão e teve 10 vezes mais. Ai. Aí o trouxa vai lá, abre mão, começa tudo de novo, e aí vai mais cinco anos é capinando tudo de novo, porque ah, é, é isso, é porque eu é. sou do bem. É, é louco. Aí só, só com a maturidade mesmo, né, Muito. mano? Só com a porque idade. Mas o que acontece? Cara, ele, ele não era só Ronaldo Barros, dono da, da, da gravadora. Ele era pastor. Sim. Então, no momento em que você. É, briga, você está brigando com uma autoridade uma com autoridade ungido. espiritual, um ungido do Senhor. E se você tocar naquele ungido, mesmo tendo um contrato que te respalda, e mesmo, você, mesmo um advogado dizendo para você assim, cara, vai, que a causa ganha, é, é teu direito. Porque ali já não é mais o pastor, ali é o empresário. Vocês né? estão falando de um produto, aquilo é nem um negócio. Esquece o ministério. Você tem um ministério lá, lá, mas aqui é um negócio. Então, assim, eu fui orientado, inclusive por donos de, gravado, de, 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 de rádios evangélicas, de falar assim, olha, não coloca na justiça. Porque, cara, se você colocar na justiça, cara, Deus pode fechar as portas para você. Poxa, <laughs> você imagina, cara, você. Pô, ele é o pai da Nini Barros, é um homem de Deus, e aí você vai contra um cara desse. Pô, daqui a pouco você tá num leito de hospital, pô, com um câncer. <laughs> é... Não, coisa leve. leve. Tô a falando de coisas é leves. Nossa, é, é leve, né? Né? E... e o dono da rádio falando assim, não, e até se, poxa, não vale a pena, né? De repente, poxa, vocês estão tocando aqui na rádio, vocês entram no. Num, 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 em algo judicial com eles. Aí, de repente, vocês param de tocar aqui na rádio. E aí não seria legal vocês deixarem de tocar na rádio. Vamos deixar isso para lá, cara. Cara, é, a Bíblia diz que a gente tem que perdoar. <laughs> e aí eu perdoei alguns, algumas centenas de milhares de e dinheiro. E assim surgiu de... a 70 vezes recordes. É, a 70 vezes recordes. E aí, com toda essa essa... Falasse a gospel de uma de uma palavra bíblica, coerente, de pacificação, mas aquilo não tem nada a ver com pacificação, aquilo tem de, de uma submissão extremamente manipulativa, Sim. a gente preferiu pre se prejudicar. Indo pegar um outro nome, Sim. a nossa agenda deixou assim: a gente fazia 30, 35 shows por mês, passamos a fazer 5 porque a gente virou o genérico de nós mesmos. <laughs> Entende? Sim. Então a gente, olha só, eu fui prejudicado. Ele, e a pessoa, e a gravadora continuou, a filha continuou, ele continuou, Todo e certo. nada aconteceu, e eles são uma benção mesmo, estão lá, e tudo prosperou pro lado deles, e a gente ficou aqui. <laughs> É, com um novo nome, passando esse perrengue todo, tendo que recomeçar, né? E, e foi muito duro, cara. E no final das contas a gente ainda sai ainda como errado, porque o certo era a gente continuar. Porque afinal de contas uh, foi essa gravadora que nos deu a oportunidade de isso, ser quem eu sou isso. hoje. O Gustavo você não era nada você não era eu ninguém. não era nada eu não era ninguém não. eles me descobriram Isso. mas não foi bem assim foi eu que fui lá pedi, tudo que aconte... assim 90% das coisas que eu conquistei na minha vida foi pedindo eu fui lá fui na MK não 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 quiseram me receber né? Fui, fui na Line Records, não quiseram me receber. Só livramento tentei... você teve. É, não? com certeza. Fui na Gospel Records aqui em São Paulo, viajei, vim aqui, ninguém quis me receber. Graças Porque, a Deus, talvez Deus está te livrando não, várias vezes. É, exatamente. Aí só na última Deus falou: é... aí já não, é demais. Aí... Você quer insistir no erro? Então aí eu fui lá e tal. E eu fui lá, conversei, batemos um papo, foi legal demais, foi bacana. Pô, vamos lá, o cara aceitou, viu, gostou da proposta e deu uma oportunidade legal. Até esse momento tava tudo muito legal, mas cara, mas quando a gente eu tava ouvindo o Regis é, é Regis é Regis da Ta... Neto. Não, Regis Tadeu não, Regis Tadeu. <laughs> ah, o crítico o sei, crítico, sei, ele sei, falando, sei. cara por que que as bandas se separam? Por que que as gravadoras brigam por causa de banda? Dinheiro. Grana, sempre. É a grana, sempre. E aí a, aquela amizade tão bacana que, que se tinha no início acabou acabando acabou acabando, né? Por causa da de dinheiro, porque na questão era, era grana. Porque era uma banda que não tinha custo de produção, porque não era o roupa nova que, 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 que produzia a gente, era eu mesmo que produzia. Era, a o, gente, roupa né? era o roupa véia. Era o roupa que. Era eu mesmo produzir produzia, então não se pagava. Porque o certo era eu receber duas vezes, né? Sim. Eu, eu receber como, como produtor, produtor né? e receber uhum. como cantor. Sim. Não, então era. Sabe o que, que chama barato? isso, mano? O quê? Justiça. Justiça, né? <laughs> Você recebeu o que é justo, o eu que falei, é justo. É, é, tá certo. Mas o mundo não é justo. E o mundo não. gospel é mais injusto é... ainda. É por isso que várias bandas vão mudando de nome o tempo inteiro. Por é... causa dessas questões Exatamente, contratuais. É. E aí tem um outro ponto de vista que é o do público. Que é a galera que nos ouve, que uhum. nos assiste, que ela tá vendo o negócio de um. Ela tá, ela tá vendo de um ângulo que ela uhum. não vê os bastidores. Não. E aí, quando acontece alguma coisa, ela aponta pro artista e fala assim: ó, esse cara só queria, só queria dinheiro. É. Esse cara só fez pelo dinheiro. E ele na verdade, não, dinheiro. não é que você só fez pelo dinheiro. Mas alguém tá colhendo uma coisa é. que deveria ser sua porque é você que fez o trabalho. É. O meu tio processou uma igreja que ele trabalhou. Uhum. Uma igreja que ele trabalhou desde quando eu nasci. Uhum. Eu tava com, com, carteira assinada, com 11, eu tava com 11 uhum. anos de idade Não, não era tudo certinho, não, não. Mas deveria ele, ser, ele não trabalhou foi. num banco Aí abriu mão de, uhum. de, de trabalhar no banco para ir tocar nessa igreja E ficou tocando muito tempo lá E todo mundo foi evoluindo E crescendo, menos ele uhum. Então, tipo, o cara tá tocando Batera E o outro cara da banda Que é, um, que é mais à frente uhum. Na hierarquia, tá trocando de carro E o cara tá a pé e aí, uma hora o cara começa a desconfiar. Pô, o que está tá acontecendo? Entendeu? E meu tio processou, e na época a gente tava. Na... Pô, eu era uma criança, eu tinha 11 anos. Uhum. Então eu lembro da família inteira indo contra meu tio. Sim. Você está processando uma casa de Deus, uma casa de oração. Exatamente. Você está mexendo com um ungido. Você tá. Está... Cara, é eu vou, não, eu só tô buscando os meus direitos. Só Minha que você história. vê, ele já era, ele já tinha uma mentalidade tão para frente que. Isso foi o ponto final dele uhum. nesse ambiente Entendi. gospel da música gospel. Uhum. E por que que o Nazaritos tá voltando para esse meio? Então pont... aí é que tá o grande lance. Para você saber, <laughs> para você saber por que, que a gente voltar, a gente tá voltando, você tem que saber por que que a gente saiu. Quando vocês saíram? A gente sai em 2004. A gente sai do meio 2004. Por quê? Certo. Por causa de situações como essa. Certo. Uma banda que vendia muito estourou fenômeno no Brasil inteiro. Vocês têm noção de quanto vocês venderam? Cara, eu vou dizer uma coisa para você. Muita gente não sabe. É... Toda gravadora tem os seus vendedores, tem os seus representantes. Eu conheci um representante. Eu não vou dar o nome dele. Eu acho que ele já até faleceu. Esse representante era considerado um dos caras mais picaretas do meio, do meio gospel do negócio de venda. Por quê? Porque é, a gravadora vendia é, esse teu CD aqui de forma fria e de forma quente. Sim. Né? De forma quente, 5 mil cópias. De forma fria, 100 mil cópias. Entende? Entendo. Todo Cara, isso, isso, isso acontece. Isso é acontece mais. Eu nunca, eu nunca. Cara, não. eu só vendi da forma, qual que é a forma menor? É, ah, você vendeu você mesmo. Você, é. Você, é, você mesmo vendeu. Camelô, ó. Isso aí. No máximo, a tua esposa foi lá, pegou, pegou ali, vendeu, ficou com dinheiro pra ela. Mas ela pode, que ela pode tudo. Não, a gente vendia cinco cópias, é. duas cópias. E aí ia no Habibis É isso aí. É isso aí. Melhor dinheiro investido. E aí o que acontece? É, e eu sentei com uma vez, sentei com esse cara e, e ele disse assim: Olha, estão te roubando. Aí eu falei, tô me roubando, como assim? Então, deixa eu te contar uma coisa. Vocês já venderam aqui, cara, mais de meio milhão de cópias. E eu falei assim, mas cadê a, cadê a minha placa? Eu uh discutiu -huh. o meu disco de ouro? <laughs> cadê a minha plaquinha? Uh -huh. Porque não tinha Shopee ainda, ou Mercado Livre pra você comprar uma de mentira pra você colocar assim. Não tinha <laughs> Sim, ainda na né? época. Né? <laughs> <laughs> não sabia onde fazer. Uh -huh. E ele falou assim, cara, vocês venderam mais de meio milhão de cópias já. E... e eu falei assim, não, tá escrito aqui que eu vendi 12 mil cópias. Ele falou, não, vocês venderam meio milhão de cópias. Aí chamou mais dois senhores que eram representantes da, da, dessa empresa, que trabalhava pra todo mundo. Certo. Pra, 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 pra MK, para lá, pra todo mundo. Eram os mesmos certo. representantes de todo mundo. E ele falou assim, cara, olha só. Isso é normal, vocês estão vendendo pra caramba. Não venda o show de vocês por 1.500 reais, porque vocês podem, podem pedir aí no mínimo aí 20, 25 mil, porque vocês estão nessa, nesse nível aí. Aí eu falei, cara, mas como é que eu vou provar? Não, não tem como provar. Isso aqui não tem como provar. Tô te falando porque é o que acontece e é onde eu ganho dinheiro. Cara, até então eu vivia no, no, no mundo da Alice, né? país pai das, marav das maravilhas e... e esse foi o primeiro baque que eu tive assim, que eu falei assim, cara, que isso isso eu falei não, você tá de brincadeira comigo, isso existe, ele falou, cara, existe aqui, ali, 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 você quer o nome, me deu os nomes, todo mundo faz isso aqui, hum. não é só a gravadora secular, as gospels também fazem, isso é normal, tá? Mas ele falou assim, isso é normal, tá? Do tipo assim, aceita porque é assim, cara, o mais importante é que você vai vender uhum. show. E aí, somado a isso, teve um show no Maracanã em 2001, é. em que a Rádio Melodia, no Rio de Janeiro, fez um evento lá muito grandioso. Estava todo mundo lá, Catedral, Oficina G3, estava. Todos, essas... Todos esses grandes nomes estavam lá. E estava uma banda que estava começando naquela época lá e tal, trazendo essa... essas tendências. Australianas, né? Da, da, da Usana Music americana, da Hilson e tal. E essa banda sobe no palco e diz o seguinte: bom, é... Deus está nos levantando e a música dos caras tocando oito meses em primeiro lugar nas paradas de sucesso. E todo mundo lá quer uma música até. Que era uma versão da, da, da Hills, né? Da Clame ao Senhor e tal. Sim. A sim. Clame ao Senhor e tal. E aí essa banda foi para lá e disse o seguinte: que que o, que ele, que o que Deus. Que, o, o que eles estavam fazendo era o que Deus estava. Era, era um movimento global de adoração que esse estilo era o estilo que Deus estava fazendo, essa movimentação, tanto nos Estados Unidos como na Austrália e no, e no Brasil, no mundo inteiro, para aproximar as pessoas de Deus. Então, essa é a nova forma que Deus escolheu. E nós fomos escolhidos por Deus por trazer essa visão que Deus já está usando lá fora, né? de nomes como Wilson e Osana Music. Eu olhei que o eu... Cara, a gente era muito inocente, cara. Era muito ingênuo. Eu tô só te ouvindo, muito cara. Gênero, muito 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 menos a gente vai falar, porque eu já sei que você Eu quem eu, são, falei, mas... eu olhei pro baixista do Xandeco e falei: Xandeco, é isso que você tá ouvindo? Aí ele falou: cara, é. é uma profecia. Eu falei assim: cara, isso é uma profecia de manipulação de mercado. Cara, se esse pessoal continuar contando essa mesma história todo dia, isso vai virar verdade. E as bandas plurais, porque pô, o universo gospel sempre foi muito plural. Sim. Pô, é sim. hip hop, rock, tinha tudo. Sim. E de repente aquele lance é, foi se tornando algo monocromático. E foi se tornando uma coisa só. Então Deus deixou de ser criativo da noite pro dia e achou uma única forma de agir no mundo inteiro. E achei aquilo muito estranho, porque era o Deus totalmente diferente do que eu conheci. E aí aquilo foi falado no Maracanã, para todo mundo ouvir aquilo tal. E aquilo foi se repetindo, na... e, e era uma banda muito, famo... muito famosa, que e, e, e reunia 60, 100 mil, 200 mil pessoas, dizendo que aquilo era... A, a, o a, novo o, normal. O novo normal. <laughs> de aproximar. Eu falei assim: tá, mas e o que os azaritos faz? Não é uma forma de levar as pessoas para perto de Deus? Pô, Acho o que a Oficina não. G3 Acho faz, não. não é? Acho que não. Pô, o que o DJ Alpish faz. Acho que não. Por que só deles? Acho e aí, que não. aí eu ouvi um dos maiores absurdos da minha vida nesse dia. É. Que foi o seguinte: que agora acabou-se o tempo da gente ir, que agora era vir. Eu entendi o seguinte, ué, então não é mais ide, é vinde? Porque nós fomos escolhidos não mais para fazer de dentro para fora, mas de fora para dentro. Nós fomos chamados para edificar os de Caraca, dentro. mano. Se eu vi Isso está gravado, Se eu... 2001, no Maracanã. Mano do nós céu, Nós fomos véio. chamados para edificar os que estão... É, tanto que daí começam as conferências, os congressos. Pra quem Caramba, tá dentro. Véio. Então as bandas que faz... as bandas que eram de dentro para fora, como resgate, como... como a gente fazia, como esses caras faziam, cara, essas bandas foram minadas. E aí a agenda desses caras começaram a cair. Sim. E aí e tudo que agora era de louvor e adoração, não mais dentro daquele perfil de ademar de Campos. Que era o perfil dessa galera aí, a Borba, que era um, um novo adoração aonde se agregava todo mundo. Não, agora eles comandam e eles decidem o um negócio e estão agora. É, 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 eles comandam o um mercado agora. Então, dali começa a nascer aquela galera toda, né? Aí vai a, a irmã, a outra irmã, aí vai o irmão, aí vai a, a mulher do marido do irmão, aí se torna uma coisa familiar e a família toma conta do Brasil inteiro. Sim, e... são os, os iluminados. Tá <laughs> e toma conta do Brasil inteiro aquilo. caramba o Daciolo avisou cara... velho eu falei volta no Daciolo é, aí todo mundo é. arrependido pô eu tô olhando aquilo cara e assim e todo mundo calado e ninguém fala nada e... Sabe por quê? Porque você não pode rebater. É não Deus pode. que tá falando, tio. A... É e se tiver um gringo junto, é mais é Deus mais, ainda. É mais Deus. O circo fazia isso, é isso mano. Aí. O senhor Genivaldo falava é que era aí. o circo é Stasik Govski. É porque o pessoal ia no circo porque falava, não, se é gringo, é bom. É bom. Então sempre coloca um gringo é pra falar, olha, a unção dele tá vindo pra é cá. É isso aí. Aí, aí, você, vem, aí você tem Benirrins. Mano, você, você comprou é tudo isso de perto, velho. Cara, eu vi, eu vi no Aracanã, Caramba, eu, falei. conversando com, os... eu, tava tava eu, tava tava os caras do Catedral, tava todo mundo, cara. A gente todos eu, eu, eu... os que foram marginalizados todos ao <laughs> mesmo tempo. Aí eu olhei, eu eu, eu, eu eu falei assim, cara, e eu sempre fui muito de falar assim, né, de, de e a banda falou assim, cara, não vamos falar nada não. Por quê? a gente é café pequeno, a gente pô, começou agora, a gente mal começou, já é o fim. <laughs> Falei, cara, mal comecei. Agora que eu vou começar a comprar ah, da não. NET, a né? Me... Agora eu vou começar com o Tomão Zé Acute aqui Nossa, em casa. A mesma placa de bem-vinda da, é, da saída. Bem-vindo do outro lado, volte sempre. Pô, exatamente. Mal entrei, <laughs> mal entrei no negócio. E aí, vamos falar nada não, porque, cara, se a gente falar de alguma coisa, vai ficar parecendo que a gente tá. Com inveja, isso. porque é isso aí. Que é o é caso a visão invejoso. Do é a visão é do a visão público. Porque... Ah, esse cara tá com dor de cotovelo. É, ah, dor de cotovelo, é invejoso, Sim. porque eles chegaram agora tô estão fazendo nosso é, sucesso e vocês, não, porque a, a música deles é. A e vocês ficam aí cantando Beleléu, fica cantando essa musiquinha aí, de, que não tem nada a ver. Cadê o respaldo? Aonde tá escrito na Bíblia que, que nós vamos pro E Eles não sabiam que eu fiz a música Beleléu em homenagem ao Janires, cara. Um dos caras que, que, que mais influenciou a música evangélica para o bem, né? Paulo Janires, o um cara mais roqueiro que a gente teve, mais underground, e foi uma homenagem, os caras não sabem. É, é, é que está escrito na Bíblia, né? Que, que quando os hebreus começaram a ser é, escravizados pelo pela, Egito, foi de uma geração que já não conhecia já não sabia mais da história de José. Então, os caras já nem sabiam mais quem era Janires nem sabiam mais quem era Vencedores por Cristo, nem sabiam dos caras que abriram né, sim, pra, pra essa galera sim. toda, né? Por isso que eu respeito muito é, o catedral, a oficina, porque foram os caras que vieram antes de mim, cara. Uhum. Então, assim, eu olho para esses caras é, com o maior respeito. E essa galera veio, olhando pra galera que veio antes, com, com desdém e dizendo o seguinte, irmão, o evangelho começa... Agora. É isso aí. O louvor e a adoração é isso. começa agora. Aí, é isso. cara, aquilo foi se tornando uma coisa. Aquilo foi se tornando um, uma coisa deformada, se tornou ah, isso que a gente vê chamar de worship, que é uma coisa chata enfadonha. Por que, que é chato e enfadonho? Porque quando você só tem uma opção. Quando você, só, quando você só tem uma opção. Eu amo hot dog, mas não me dá cara, hot dog todo dia. Se você comer hot dog todo sim, dia, pô, cara, sim. não dá, não rola. Pô. Não, tem que rolar um McLunch sim. feliz aí, tem que rolar um negócio. Até a, que... galera, a galera mais chata, que uh -huh. eu, eu sou da uh -huh, época uh -huh, da uh -huh. galera chata. Uh -huh. Eu gostava de, mano, eu. Uh -huh. eu, eu igreja. Aquelas igrejas mais históricas, uh -huh. assim. Então eu ouvia João Alexandre, Sim. Guilherme Kerr. É, essa, o, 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 é, Jorge Pimenta que fala? Jorge, Jorge Pimenta. Sérgio Pimenta Sérgio, pô, Pimenta. Sérgio Pimenta. Até essa galera é, um, é, é uma galera muito boa, mas que você não ouve só. Não. Você ouve isso e ouve um pouquinho de outra coisa. Exatamente. Daqui a pouco, vou ouvir um groovezinho aqui. Isso. Pô, agora vou chorar. Agora... Exatamente. <laughs> o problema é que só chora. Hoje é só chora. É só chora. Então, assim, pô... Então, assim, cara... Tá, banda rara... Aí você tem banda rara, você tem Trode, você tá, tem... Ah, rara eu não gosto. Cara, muito. você não gosta muito da rara. Não. <laughs> Beijo, Jerusa. <laughs> uh, cara, aí você tem... Tá, esses caras, então... É... Tipo assim, esqueceram dos caras Que isso, esses caras contribuíram Pra, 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 pra que a gente chegasse aqui Entende? Hoje é, hoje é menos difícil, tá? Mas os caras, cara, pegavam aquelas Pô, cara, aquelas caixas de Janine Pesadaça, carregava aquilo nas costas isso. Pra ir pra praça pública Que sabe, pra pregar o evangelho Sem nada, não tinha caixa, não tinha nada não. ali, cara Então assim, pô, eu, eu desmerecer O que esses caras fizeram e dizendo o seguinte, não, agora começa um novo. Começa um. Ai, cara, eu tenho, eu tenho um problema com isso. Começa um novo de Deus. E esse novo de Deus nunca começa com o Zazarino, cara. Sempre começa com o outro. Nunca, na minha vez nunca vem. Sempre é começa na isso, vez do outro. eu falei isso pra um amigo meu. Você tá entendendo? Na falei, minha cara, vez. cara, não. não aguento mais, velho. Ele falou, meu, faz parte da vida, meu. Ah, eu falei, mas, mano, a, a piroca da vida gira, gira, gira e sempre cai no mesmo lugar. Não vem pra mim. mim. <laughs> pois é, eu, cara, e eu! E eu falei assim: tá, aí eu tô aqui ralando pra caramba. caramba. Pô, muitas das vezes, não muitas das vezes eu fui eu fui eu fui tocar. Cara, eu não, vi, eu, não, eu não vi. Meus filhos mais velhos, né? Eu tenho. Meus filhos mais velhos, um tem 25 e a, e a Rafa tem, tem 20. Pô, quantos aniversários eu perdi dos meus filhos? Quanta, quantas vezes eu deixei de levá-los ele num, num Beto Carreiro ou numa Disney porque eu estava fazendo a obra de Deus e o cara falava assim: Não, cara, vem que eu vou fazer você acontecer, tá aqui, ó, vou te dar essa benção de oferta de R$ 1.500, reais e você vai ser abençoado, e Deus vai cuidar da tua família. Às vezes meu filho doente dentro de casa, e eu lá tendo que fazer a obra de Deus. E eu falei assim, pô, mas a obra de Deus não era eu estar lá. Sim. Ou então esse cara falava assim: não, eu vou fazer melhor. Dani, ou, ouve isso. Vou fazer melhor, irmão. Vocês são uma bênção, porque esse público todo, essas 20 mil pessoas aqui vieram ouvir vocês. Então eu não vou dar um cheque de R$ 1.500 para vocês. Não, eu vou dar um cheque de três mil reais. Vocês descontam eles na segunda-feira. Aí a gente chegava na segunda-feira lá. Não tinha nada. É o cheque Jesus. Nunca vai Ele voltar. Ele um voltará. Dia. É, mas no meu caso <laughs> nunca voltou. <laughs> E aí tinha um bolo de cheque desse tamanho e, e aqui. E isso foi cansando a gente com mais esse discurso de que agora o é um novo momento, novo, o, a música que leva as pessoas para perto de Deus, a música que conecta a pessoa espiritualmente a Deus é o worship. Então o que os nazaritos fazem é, é legalzinho, mas não é o suficiente. É porque é irreverente. Entendeu? Não é o tem suficiente. Que ser místico. É, tem que ser místico. Não é místico, entende? Já tinha essas tatuagens? Já, já. Então, não tem. Não tem como. Ah, mas esses caras agora tudo... Ah, cara... Mas... Agora, agora tem agora um tem. novo religioso de Bermuda. Tem. É, Ele... mas... Ele fala, você... Vem aqui, é... nós é de bem de boa. Pode até usar a bermuda. Pô, muito. <laughs> até tatuagem, então, pode. Eu tava até pensando em tirar as minhas por protesto. E agora todo mundo usa. Agora eu vou tirar as minhas, porque agora também não quero, porque todo isso mundo usa. Tá Entendeu? Porque na época eu usava era a crime. Isso mesmo. E isso foi cansando e entristecendo muito a gente, ao ponto que, em 2004, nós sentamos, eu lembro, a gente a estava gente em Itaguaí, que é a nossa cidade. Uma cidade que nunca deu valor também. Eu vou logo falando. Uma, uma cidade que nunca deu valor à banda. Ele veio pra desabafar, é, ele viu. Me... Vim, vim, vim abrir meu coração aqui. Uma cidade que nunca deu valor. A, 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 a gente tem música falando da cidade. A gente tem. Né? Sempre teve festa. A cidade nunca convidou a gente pra nada, cara. Não uma nem cidade festa que nunca do nada, milho. nada. Nem pra festa do milho. Né? fala assim, eu vou fazer o seguinte: vem tá aqui que eu te dou um milho em troca do show. <laughs> nem pra do milho, né? E aí, cara, aí aquilo a gente eu lembro que a gente sentou na praça de Itaguaí e a gente sentou lá, falei a gente sentou, falei: assim, "Cara, vamos parar. É melhor a gente trabalhar vendendo pipoca, que é mais honesto. A gente voltar a trabalhar em outras coisas do que a gente continuar, porque daqui a pouco a gente vai acabar perdendo a nossa fé. Para a gente não perder a nossa fé, para a gente não perder a nossa conectividade com Deus, é melhor a gente sair. Uhum. E a gente então resolveu parar em 2004. Aí e, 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 e tudo que era dos nazaritos estava entulhado na minha casa. Eu não, nunca mais quis mexer com aquilo. Não admitia que ninguém me chamava de Gustavo Legal. Nada disso. E eu uhum. esqueci aqui completamente. Em janeiro desse ano, minha filha falou assim... Pai... Minha filha de 10 falou assim... Pai, tem um cara na internet falando aonde? Perguntando pelos nazaritos. E até um vídeo antigo. Já, já sabia que era até o, é, o é, Matsu. Rafael Matos, ele até é comediante também. se o nome dele? E ele falando por onde andava os Nazaritos. E eu já tal. e aí ela falou assim: "Pai, ó, esse disco desse CD dos Nazaritos estava lá em casa e, e, e me deu. Aí eu falei para você, assim, você já viu, você nunca viu um show do papai?" né? ela falou: "Não". E ela falou assim: "Poxa, eu tenho uma vontade de de ver um show teu". Cara, aquilo Aquilo mexeu comigo. Aí o que, que eu fiz? Eu fui lá. nos bagulhos. No lá... baú. No baú. Revisitei tudo da banda, o início, como é que foi, aquela coisa toda. E eu sentei com a minha esposa e falei assim: cara, tá aí. Eu passei. por causa disso tudo, eu passei a desgostar de uma coisa tão maneira, tão bacana, que abençoou tanta gente. e que me abençoou. E eu amava fazer isso aqui, cara. É comédia, é humor, amava. E foi me tirado até o, o, o prazer o brilho, o brilho no olho. O brilho, no, no olho, né? o brilho uhum. cara. É triste isso, né? Pra caramba. Foi me tirado o brilho disso aqui, cara. E aí a minha mulher falou assim, cara. Não faz isso não, cara. Porque a gente acaba sangrando em quem gosta, em quem não merece, é, em quem não merece. É. Né? Pô, a tua filha tá. Cara, nossa filha tá aí falando que. Pô, nunca vi um show teu, cara. Isso não te incomoda, não? Eu falei, cara, hoje tá me incomodando. Ela falou assim: Poxa, tem a Rafinha, nossa filha, e nunca viu um show teu também. Cara, mesmo que fosse para elas duas. Sim. Faça. Cara, tem público para isso. Não tem nada igual os Nazaritos e nunca vai ter. Só vocês que eram malucos de fazer uma coisa dessa. E outra coisa, bicho, as gravadoras não tem mais peso, não têm... vocês são livres. A internet, a internet hoje. É, deu essa liberdade a você. Você tem uhum. liberdade, cara. Você não precisa mais ficar pedindo bênção pro bispo tal, pro apóstolo tal. Acabou, cara. Entende? Uhum. Então, assim, é, pensa com carinho. Amandinha, Mandinha falou isso pra mim. Pensa com carinho. E aí, em fevereiro, eu joguei... No, no, aí eu, tinha, eu fiz o um Instagram da banda. Tinha umas 200 pessoas lá. Uhum. Eu já tinha feito. Em 2016, eu fiz o Instagram, mas tinha mais 200 pessoas lá. E eu falei assim, gente, ó, eu. Acho que a banda vai voltar, hein? E aí nisso que eu botei lá que a banda vai voltar, cara, da noite para o dia tinha duas mil pessoas lá. Uhum. E a gente tá com. Bateu sete mil agora. E, e, e de fevereiro para cá, e Fábio, entra, entra, Fábio Jerusa entra em contato comigo, já me coloca em, em contato com Ramon, que Ramon que foi o que me deu o teu contato e foi e a coisa foi acontecendo. E a galera e volta, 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 volta e um monte de, de gente querendo, um tom de produtor entrando em contato, cara, vamos fazer o um show de vocês aqui e tal. E aí eu percebi que o público curtia que tem espaço para isso, né? E aí a gente nem a gente nem ensaiou ainda, a gente marcou agora na segunda quinzena de 20, a gente volta para ensaiar, né? Uh, já faz uma live session em julho agora no estúdio e aí eu voltei dizendo o seguinte, cara não tem não tem, o por, não, tem não tem mais o porquê de alguém me pô cara, agora tem o pô, depois do Arnaldo do apóstolo que é semideus, agora não sei se ele foi promovido a semideus, ele era foi, bispo foi. Arnaldo, agora é semideus né? isso, bateu um milhão. pô tem você tem o o, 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 o bispo Arnaldo tem o Jacinto Manto, tem o Jonathan Nemer, tem o próprio pastor Cláudio Duarte. Tem tanta gente fazendo humor que na nossa época, o hater, na minha época, o hater era, não era Nutella, não. Não era aquele cara que ficava atrás de covardia, atrás aqui e metendo mal não. Era o cara que, quando eu cantava na igreja, dizia na minha cara que eu era a 11 primeira Praga do Egito ali. E que eu era figurinha do álbum do, do anticristo. bom Figurinha porra. repetida, do álbum do anticristo então assim o cara falava na minha cara então eu estou acostumado a, a lidar com esse tipo e aí eu falei assim, sabe uma coisa primeiro vou voltar porque eu gosto é amo amo fazer isso aqui amo fazer humor não sou não tenho não tenho a capacidade de fazer stand-up como você tem, é um dom que Deus te deu, é uma... uma você presquisa... acredita? Eu, não, eu não acho. Eu acho que é uma coisa que você sabe fazer, eu não sei fazer. Não, eu acho que você, é bo... você seria bom, sim. Sim, e não sei fazer, mas cantando eu, eu consigo fazer, sim. acho que através da canção eu, eu, eu consigo fazer isso muito bem. Através da canção eu, eu quero... É... Existem verdades que você pode dizer brincando, isso é muito interessante, então tem um monte de verdade que está entalada aqui que eu quero falar brincando, e que são verdades que eu tenho certeza porque é verdade no momento que se você conhece, você acaba libertando as pessoas. E tem muita gente oprimida no meu evangelho com esse evangelho aí que oprime, que manipula. Eu falei assim, vou voltar por minha causa, eu vou voltar por causa das minhas filhas. Né? É... E vou voltar porque eu ainda posso contribuir. Porque uma vez eu ouvi o Ed Renekiwitz falando assim: é, não tem como você acabar com o sistema. Mas você pode sabotar. Então eu falei, tá aí. Então eu vou voltar para sabotar o sistema. Então se eu puder sabotar, o quanto eu puder sabotar, uhum. eu vou sabotar. Porque era o que Jesus fazia, era uhum. o que os os grandes homens de Deus faziam e muita gente perdeu essa força. Então, é, eu não estou voltando para brigar, para arrumar confusão, nada disso. Eu estou simplesmente é, para sabotar esse evangelho manipulativo e que faz das pessoas uma sande de manobra e que, que não quer que ninguém pense. Mas que eles vão sempre pensar por você. Uhum. Isso não pode continuar assim. Então eu posso contribuir de alguma forma, como você contribui, como outras pessoas contribuem, e eu percebo que através da minha arte eu posso contribuir para que aquela, pessoa, que aquela pessoa, possa, pessoa possa enxergar o quão manipulável ela está sendo e que o evangelho não tem nada a ver com isso aí. Pelo contrário, o evangelho tem a ver com liberdade e de te ensinar a andar com as próprias pernas sem você precisar de cacique, guru e pajé. É isso, pô. Por isso que a gente voltou. Então eu tô te contando a história por que, que a gente deixou de ficar, sim, sim. né? Até porque eu não tinha. A gente era muito novo, eu não tinha maturidade para absorver como hoje eu tenho, estou com 44 anos. Sim. Hoje eu tenho maturidade de voltar e sem que nada disso aí me atrapalhe ou me entristeça, porque eu já sei como é que funciona. Uhum. Então nada me surpreende mais no meio evangélico. Nada uhum. de bom, que tem as coisas boas, e nada de ruim. Porque tudo de ruim eu já vi e tem muita coisa de ruim que ainda vou ver. Sim. Entende? Então isso não me isso não me, incomoda, não me incomoda, assim. Não é que não me incomode, me incomoda ver isso continuar, isso continuar acontecendo na vida do outro. Mas isso não me atinge. A minha fé, a minha crença em Cristo, a minha maturidade, não, não me atingi nada. Uhum. O que me incomoda é continuar vendo isso acontecer na vida de outros nazaritos Sim. ou de outros, outras pessoas ingênuas e que têm um bom coração e que querem fazer o que a gente queria fazer e estão sendo manipulados. Agora vamos falar de, sobre a arte. Uhum. Você falou que voltou para sabotar o sistema. O uhum. que, que acontece? É. Ex existe. Você pegou. Uhum. Você pegou algumas gerações. Você pegou algumas gerações lá atrás. Uhum. Que uma galera que ouvia seu som já não vai ouvir mais. Uhum. E você pode alcançar uma galera que nunca ouviu o seu som lá atrás, mas hoje Sim. vai ver como uma novidade. Sim. A gente precisa desse. De, a, te, existe essa transição. Claro que existe. Eu vivi essa transição uhum. e eu comecei nove anos depois dos Nazaritos. Uhum. E eu senti muito forte o peso uhum. dessa transição uhum. geracional, vamos uhum. dizer assim. E eu vivi sem parar de produzir, porque eu, uhum. eu parei com o pastorzão, fiquei um ano e meio sem gravar. Uhum. Uhum. um ano e meio sem gravar quando eu voltei a gravar e depois contando mais ou menos dois anos que eu voltei a me apresentar por exemplo em igrejas o que, que eu percebi que uma galera que me assistia tava velha uhum. e uma galera nova já tava numa idade suficiente para eu poder me comunicar com eles Sim. mas nunca tinham me visto ouviam assim ah eu era criança meu pai te assistia Sim. então para eles às vezes também é ultrapassado. <laughs> Perfeito. O que, que eu estou encontrando hoje na rua? Uhum. Vários desigrejados e pessoas que me assistiam lá atrás, uhum. quando frequentavam igrejas uhum. e já não frequentam há, um, há algum tempo. Uhum. Você é membro de uma igreja hoje? Sou da, da Igreja Batista Betânia. Uhum. Mas eu tenho, um tra, eu tenho um projeto com minha esposa que, que se chama Go Home. Uh, esse projeto Go Home é, um projeto, é uma igreja virtual. Uh, é. Porque tem muita gente que não frequenta mais igreja. Sim. Então, é, não é que eu. eu a gente não está entrando. A gente não está com esse projeto de ser guru deles, nem né? nada disso. É de ensiná-los a andar com as próprias pernas. Sim. Deles de entenderem. Parei, né? Eu parei, Eu parei. Isso. De ir na igreja, no, Na pandemia. Da é, pandemia de 92, né? Você já me contou, <laughs> seu canalha. Então, o que acontece? É da pessoa entender. Que, por que, que é o projeto Go Home? Go Home, porque nós estamos voltando para casa. Cristo está voltando, então a gente está voltando para casa, casa original. E segundo, que a gente precisa voltar para o nosso lar, para a nossa casa mesmo, para os nossos. Para a sua filha, para os meus filhos, para a minha esposa. E o, e o sacerdócio, ele é universal. Então, eu, eu independente de ter o título ou não de pastor, eu sou o pastor da minha casa. Sim. Eu, eu sou pastor. E a minha esposa me. Me pastoreia, eu pastoreio ela, nós pastoreamos nossos filhos, nossos filhos nos pastoreiam. Pastoreia é o quê? É cuidado, um cuidando do outro. Então, o, o projeto Go Home é justamente é, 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 é ensinar essa galera que está fora, dizer para eles o seguinte: cara, olha só, não significa que vocês que estão fora, vocês estão fora do corpo de Cristo, porque tem muita gente que está aqui dentro. Que não está no corpo, porque a própria Sim. Bíblia diz assim: muitos que estão aqui, que dizem Senhor, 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 não herdarão o reino de Deus, mas estão aqui, mas não tem nada a ver comigo. Mas tem muita gente lá fora que tem muito a ver comigo, uhum. só que não está não aqui dentro. Sim. Só que a gente aprendeu que só quem presta é quem está dentro, Sim. quem está fora não presta, mas tem muita gente lá fora que presta, entende? Está lá fora, e talvez se voltar, se perde. Então, para não se perder, precisa continuar lá fora. Sim. Então, e tem gente aqui dentro se perdendo aqui dentro. Então, assim, está uma confusão generalizada. Então, o projeto Go Home nada mais é de que levar o evangelho a uh, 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 esse discipulado para que essas pessoas que estão lá fora, de fato, vivam com as suas próprias pernas, uh, entendendo que elas podem viver Cristo no, no seu lar, porque a Bíblia diz onde tiverem dois ou três reunidos já é uma congregação, Sim. entende? então muitas das vezes a igreja tira até a igreja, a igreja tira a família do lar porque está todo mundo enfurnado na igreja domingo, Sim. que a gente não tem tempo nem para se ver, para almoçar junto ou para jantar junto na igreja é, é uma crítica que eu estou fazendo eu não, eu não sou contra a, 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 o ajuntamento desde que o ajuntamento seja para o conhecimento de Deus para o seu conhecimento em Deus e para que um cuide do outro. Isso, para mim, ajuntamento, é isso. Sim. Se não for isso, é perda de tempo você estar num lugar desse. ok Sim. É melhor você ficar em casa, pegar sua família, e pro o Habibis e cultuar a Deus lá, isso. do que você ficar perdendo seu tempo aqui, falando mal de um, de outro, reparando na roupa de um, dizendo que o fulano caiu, vão apedrejar. Isso. É minha opinião. Então, o que, que acontece? O projeto Go Home é esse. É, é um projeto que nós estamos fazendo, já tem uma galera bacana e nós estamos ministrando na vida dessas pessoas para que elas sejam autônomas, porque Cristo é o cabeça e o resto é corpo. Uhum. Essa é a hierarquia. A hierarquia Sim. é essa: Jesus é o cabeça, o resto é o corpo. Então não tem semi-cabeça, tem o vice-cabeça, não existe vice-cabeça, é a cabeça e o corpo. Então, Cristo é o cabeça e nós somos o corpo. Então, assim, a gente não foi é, catequizado, a gente não foi preparado por um evangelho para a gente viver com as nossas próprias pernas. Então, eu, eu preciso ir no culto do domingo, porque se eu não for no culto do domingo, a minha semana será uma semana de azar. Sim. Se eu não for ouvir aquela palavra daquele determinado pastor, eu estou ferrado, porque aquela palavra é que me sustenta. Se não, não é for, mais a Bíblia. Se eu não for os 12 dias para 12 é, meses de vitória. Exatamente. Então, assim, a, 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 eu ir, o ajuntamento perdeu o sentido o sentido de, de, de coletividade, de cuidar. Né? Então, tipo assim, a comunhão ela só é válida enquanto você é membro daquela igreja. Jeito que você sai da igreja. Não existe mais comunhão, ninguém te procura mais. Sim. Então, assim, eu estou cuidando de uma galera que hoje não frequenta mais igreja, mas que ninguém tá lá, ninguém quer saber como é que os caras estão, só querem ficar assim, ah, é um bando de desigrejado. E eu assim, cara, mas você sabe o que, que o cara tá passando? Sim. Entende? Você sabe se tem alguém ali enfermo ali? E os caras não querem nem saber. Então, é uma galera que a gente está cuidando de forma online, bem próxima. Eu faço gabinete online com a galera, muito bacana. A gente marca ali no Zoom e a gente conversa. E o tempo todo dizendo o seguinte: olha, eu, eu, o que eu estou fazendo com vocês é por um tempo. Para que amanhã vocês possam fazer por outras pessoas. Uhum. E que vocês aprendam a viver com as próprias pernas, porque isso é evangelho. Se você está ouvindo um evangelho que te faz depender de uma figura intermediária ou intercessória, ou você é católico e crê. Na Maria, como intercessora, ou você é um crente católico que crê que o apóstolo é o teu intercessor. Sim. Então a gente muitas das vezes o crente mete na Maria, mas o intercessor lá, o que intervém Sim. entre o homem e o Deus, é o apóstolo, é o bispo, é o a pastor. A irmãzinha do, a do é, coque. Daquela é, irmãzinha que faz aquele culto terça-feira lá, que eu, te, eu tenho que ir lá. Né, que ela vai ouvir, jogar um tarozinho para exatamente. Mim. Ela vai vir a caixinha da promessa lá e vai te dar, e vai te dar aquelas profecias que, que eu vou andar, aquela profecia, né? Vou viajar de avião <laughs> e tal. Nessas né? besteiras que a gente ficou ouvindo aí, né? Então, assim é, então, essas, essas cara, não dá mais, não? Eu, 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 quando às vezes, vezes você falando aqui. Eu fico lá com a minha esposa lá ouvindo você, eu falei, assim, cara, de fato, eu, eu, Gustavo, não, não aguento mais, mais isso não, é muita meninice, é. não dá mais não, é, é muito leitinho. O Apóstolo Paulo falou, cara, até quando vocês vão ficar aí, cara, eu preciso dar um, Quero dar uma comida mais sólida para vocês, mas Sim. as esposas querem tomar só leitinho aí, cara, Sim. e é uma meninice, é uma loucura, é uma neurose, e eu fico assim, cara, eu não quero participar disso não, desse movimento, esse, desse avivamento, eu não quero participar de jeito uhum. nenhum. Se, eu, se alguém fala assim, ah, eu te vi no avivamento, cara. Então eu, ou, eu, ou eu tava tomado de revotril e eu fui, eu fui na onda sem saber, fui, me levaram lá sem saber, porque fazer parte desse avivamento que dizem que o Brasil está vivendo, que leva as pessoas para uma ignorância teológica e que levam as pessoas mais para perto. Do que os homens determinam que elas podem ou não fazer, do que na realidade de viver essa liberdade em Cristo, na graça, que eles dão o nome de libertinagem? Isso. Eu não quero fazer parte disso, não. Mas de deixa eu te nenhuma. falar. A gente entra numa outra questão aí. Como artistas, nós somos comunicadores. Uhum. Então eu passei por esse período uhum. de, mano, não aguento mais isso, não quero mais isso e aí eu comecei com o movimento pô eu preciso criticar eu preciso uhum. boicotar esse sistema uhum. então eu vou falar porque tem gente uhum. que pensa igual a mim uhum. Surgem frutos, como uhum. você é um deles, uhum. quando você fala que assistiu e falou, pô, é isso, eu concordo, é, uhum. eu tenho essa linha de pensamento. Para uhum. você ter ideia, os últimos dois Uber que eu peguei, uhum. os últimos dois Uber vieram falar, pô, eu assisto você uhum. e eu concordo com as paradas que uhum. você fala, e eu sofri muito, uhum. e eu saí fora, uhum. e não sei o que e tal. Então. Não é uma questão de incentivar a pessoa a sair fora. Não. Mas muita gente acaba saindo fora e não tem alguém que fale, alguém que alerta a parada. Uhum. Tratando-se de arte, uhum. a gente entra numa outra situação. Uhum. Que é o quê? Tem muita gente que sofreu, que apanhou e que saiu fora do sistema, uhum. cheio de feridas, uhum. mas que com o tempo foi colocando a cabeça no lugar e hoje tá, de certa forma, tranquila. Uhum. Esse tipo de pessoa é a pessoa que vai apoiar seu trabalho, vai uhum. comprar um ingresso pra te assistir, uhum. que não tem problema nenhum em te ouvir e uhum. tudo mais. Só que quando ela for te ouvir, se a sua. Se a sua comunicação uhum. e a sua linguagem uhum. é bater naquela situação que ela concorda com você que ela já viveu aquilo, uhum. ela não vai querer ouvir. Uhum. Você entende o que eu tô falando? Então, Entendo. tipo assim ou de escola ou de escola. É isso aí. Então, né? é, por isso eu tô conversando com você para uhum. tentar entender. Uhum. Esse retorno vai ser para onde e de que forma? Você se vê fazendo um show pra sua filha assistir dentro de uma igreja criticando o sistema ou a ideia é criar uma independência e fazer um trabalho criticando o sistema, mas fazendo um trabalho totalmente descolado dessa linguagem gospel, mesmo que seja um gospel anti-sistema? Não, totalmente fora não dentro, claro não impede se você tem uma igreja parceira que entende o que você está querendo dizer e, e essa parceira ah vamos fazer junto vamos é raro né isso é raro é raro é raro é raro é raro mas eu conheço alguns sabe o que eu comecei a fazer mas são pequenininhas sabe raro. que eu comecei a fazer ah. comecei a pedir a entrada me dá um sinal no Pix. Uhum. não devolvo uhum. e aí é só esperar Entendi. Aí três dias antes do evento, ó. Infelizmente, infelizmente cara, não vai rolar porque é... sempre tem um dizimista premium. Sempre, <laughs> sempre. Que vai olhar e vai falar: não, você vai trazer Sim. esse cara pra bater em nós. Sim. Você vai trazer esse cara pra falar de nós. Olha, olha o que ele fala, olha o que ele é. faz. Então, <laughs> que é co... então eu, eu entendo você perfeitamente. A, a, a intenção nossa de voltar. É que através do humor você pode falar muitas coisas. Cara, olha só. Se a pessoa falar. Se a pessoa. Agora que tá assistindo a gente, seu, seu, pô, seu podcast é assistido pra caramba. Se, um cara tá, se, o cara, se o cara tá ali do outro lado, olhando para mim e pra você. E está dizendo assim, cara, esses caras estão querendo entrar numa. Ninguém tá querendo entrar numa. Eu tô querendo pregar o evangelho, irmão. No momento que você prega o Evangelho, é um caminho sem volta. Não, não, não tem meio-termo no Evangelho. No Evangelho não tem meia-verdade, porque meia-verdade é mentira. Hum. Então, assim, o que eu estou querendo dizer? Eu, tô, eu, tô af... eu eu voltei com esse estilo, com o mesmo estilo, para pregar o Evangelho, o Evangelho autônomo, de que você realmente você não, você precisa do. De, de cuidar das pessoas. Uhum. É aquele evangelho que você abre mão de ser servido para servir. É aquele evangelho que você abre mão de ser o último para ser o primeiro. É aquele evangelho que você abre mão de ser amado para amar, como Jesus falou que quer ser grande no meu reino. É você pegar um evangelho que você mostra para as pessoas que elas, que elas estão sendo enganadas e que, não, e, que, e que elas não precisam viver debaixo desse jugo. Sim. Elas não precisam e se ela eu vi o Caio falando aqui uma coisa muito interessante quando ele participou ele falou assim ele falou uma coisa cara que me aquilo me arrepiou ele falou assim tem gente que, ele fala assim, tem gente que chega para mim e fala assim Caio eu não consigo viver se não for debaixo do jugo eu preciso uhum. eu não consigo viver eu preciso a minha alma necessita do jugo da lei e tem gente que precisa que, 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 que é tão adoecida que ela vive disso, mas Sim. eu tenho, eu conheço pessoas, eu sei que tem pessoas, até que eu não conheço, que vivem debaixo desse jugo, mas que querem se livrar dele. Como eu também quis me livrar e me livrei. Como um dia você também quis se livrar e se livrou. Sim. É fácil? Não, não é fácil. Tô, tô, eu tô pronto para a pedrada. Tô porque eu tenho uma família que me apoia. Eu tenho amigos que me apoiam, eu tenho uma família que me apoia, eu estou através da arte, não estou fazendo nada de mal, eu não estou aqui para falar mal do, do, do pastor tal. a minha Se fosse, se fosse para eu ficar aqui falando mal de onde, um, eu, eu nem perderia meu tempo. Eu não estou não aqui para falar mal de ninguém, eu não estou aqui para falar mal de igreja de ninguém. Eu estou aqui para dizer o seguinte: evangelho é libertação. E você tem. E você pode é viver esse evangelho da forma mais leve que é a proposta da graça, uhum. fazendo bom humor ou se você quiser chorando no worship não tem problema, uns vão chorando, outros vão sorrindo, não importa a forma, mas que você vive esse evangelho simples. Ok, simples e, e em vez de você ficar, ficar, ficar fiscalizando o outro, fiscalize a si mesmo e procure se melhorar todos os dias para você ser o um melhor pai, um melhor marido, uma, uma melhor esposa, porque no final das contas, no final das contas, no fim da vida, olha só, meu pai meu pai morreu em 2015, uhum. ele passou mal ele passou no dia do aniversário dele, dia 2 de novembro, ele passou mal Dia 5 de dezembro ele morreu. Uma semana antes do meu pai morrer, meu pai falou uma coisa que eu nunca mais vou esquecer. Hum. Ele falou para mim assim, cara, eu adorei a sua tatuagem. Meu pai detestava a minha tatuagem, porque ele era pastor das antigas. Certo. Eu tava com a camisa dos Beatles, ele falou para mim assim, cara, eu amo os Beatles, é a minha banda preferida. Eu falei, oi? Aí eu falei, oi? Aí ele falou, é. eu falei, mas qual dos Beatles é, é o Beatles preferido? Ele o John Lennon. Eu falei, o John Lennon que você disse que que morreu tomando um tiro porque falou que era mais famoso que Jesus, que eu vi você pregando várias vezes sobre isso. Uhum. Esse cara era o teu. Era esse que você gostava? Eu pensei que você gostava do George Harrison, o mais bonzinho, né? o, mais, <laughs> o mais espiritualizado, né? Não, mas eu gostava dele. E tal. E a minha vontade era, era fazer umas tatuagens e tal. Aí eu falei, cara, então beleza, quando tu sair daí, mas eu já sabia que ele não ia sair mais. Eu falei assim: quando você sair dessa, eu vou te levar lá no meu tatuador e nós vamos fazer uma tatuagem dos Beatles e da cara do John Lennon nas tuas costas, ele ficou hiper feliz. Aí eu falei assim, mas, mas antes de. que agora eu buguei. É, por que essa decisão de fazer as tatuagens aí agora? Agora, não, ah. não, não? Por que você não fez antes? Ele falou assim, cara, olha só. Quando você chega no fim da sua vida, você começa a perceber que o que era relevante não era assim tão relevante. E o que não era relevante é. E eu troquei os tempos. Então, a última palavra do meu pai foi a seguinte: Não não troque os tempos. Porque há tempo para tudo. Há tempo para chorar, há tempo para sorrir. Tempo de chorar, chore. Não sorria no tempo que você tiver de chorar. Tá com vontade de sorrir? Então sorria. Não chore no tempo de sorrir. Tá com raiva? Expressa toda a sua raiva. Não seja bonzinho no momento que você tá com raiva, porque tem momento que você tem que botar para fora ou você morre infartado. Mas tem hora que você vai ter que engolir a tua raiva. Uhum. E tempo não pode ser antecipado e nem pode ser é, procrastinado. Ele tem que ser vivido a cada minuto. Então, não mude, porque no fim da vida você vai perceber que você mudou totalmente os seus valores. Sim. Então hoje eu cheguei à conclusão que, por mais que eu tenha sido um pastor de 50 anos no Evangelho, como eu fui menino. Cara, quando meu pai falou aquilo Caramba, pra mim. Bem como eu fui menino e eu até me emociono ele falou, ele falou assim e agora que eu já tô próximo para ir eu cresci deu para entender uhum. então ele fala para mim assim filho é... pô é que não tem como eu falar do meu pai não chorar uhum. ele falou... filho não espere chegar no fim da sua vida para amadurecer. Seja homem agora, porque o apóstolo Paulo diz assim: quando eu era menino eu fazia coisas de menino. Então eu, eu deixei de viver o melhor da minha vida porque eu era menino. Eu tinha uma discografia de mais de 10 mil discos de vinis que eu na realidade eu tive que queimar tudo quando eu me converti porque era pecado. Como eu me arrependo! Que coisa de menino! Uhum. De discos que eu nunca mais eu vou poder ter, originais dos Beatles, dos Rolling Stones, que eu nunca mais eu vou ter. Então ele falou para mim assim, filho, não seja menino, porque no final da tua vida, é, você chega à conclusão que você foi menino nesse tempo todo, é muito triste. Mas pelo menos, eu agora que já estou chegando no final, Deus está me amadurecendo. Cara, você ouvir isso de um pastor que está há mais de 50 anos no evangelho, falar isso para você no final da vida, é de um aprendizado eu costumo até dizer que ali eu me converti, e aquela foi a maior pregação que eu ouvi de todos os tempos. É tanto que uma semana depois meu pai entra em coma, e aí meu pai em coma, eu perguntei pro médico assim: se eu falar com meu pai, meu pai ouve? Ele falou, não sei, tenta. Eu subi em cima dele, ele estava em coma, e eu falei assim: pai, muito obrigado pela última semana que você falou comigo, porque foi a maior pregação que o senhor pregou para mim. E eu entendi, e eu prometo ao senhor que eu vou amadurecer e que eu nunca vou sorrir no tempo que chorar e nem vou chorar no tempo que eu vou sorrir. Uhum. Eu vou levar esse legado que o senhor me ensinou. Dani, meu pai chorava mas muito e ele estava em coma. E ele começou a chorar muito. Caramba, velho. Muito, bicho. Muito. Ele chorava muito e aquele choro dele é... pô como é que eu não vou voltar com os Nazaritos? aquele choro dele foi dizendo assim meu filho volta prega o evangelho insta fora de tempo prega o evangelho não importa se vão te criticar se vão te chamar de maluco uhum. se vão te chamar de desigrejado se vão te chamar que você é doido cara falar isso do filho de Deus cara então aquele choro do meu pai me deu uma força me deu uma e de lá para cá eu, muita coisa mudou na minha vida uhum. e aí isso faz todo sentido quando a minha filha chega para mim e fala assim pai eu queria eu queria assistir um show teu e aí eu lembro do meu pai para esse cara eu não vou esperar na última semana de vida da minha da minha vida né já próximo da morte eu chegar a essa conclusão eu posso amadurecer uhum. agora eu posso viver tudo aquilo que meu pai queria ter vivido não viveu com toda a liberdade e a graça e ele faleceu com quantos né? anos? Meu pai faleceu com 68 anos. Novo, hein, mano? Novo. Muito mal. E foi um dos enterros mais lindos que, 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 que eu pude. E eu que fiz o enterro do meu pai, eu que preguei, eu que. Meus, Meus irmãos não tinham condição nenhuma, eu que fiz todo o velório. E... e tinha uma música que ele cantava que era assim. Se isso não for amor. O céu não é mais real, tudo perde o valor. Se isso não for uhum. amor, eu falei, cara, aí tudo fez sentido naquele momento. E a última música meu pai sendo colocado num caixão, eu peguei o violão e cantei pro meu pai: Eu tenho tanto para lhe falar, mas com palavras não sei dizer. Como é grande o meu amor por você, entende? Tipo assim, muito obrigado por você ter sido meu pai, porque se eu conheço Jesus Cristo e se hoje eu tô aqui, se um dia eu fui Nazarito, se hoje eu tô aqui no Pod Pax, eu devo muito esse cara, uhum. entende? Porque no fim da vida dele ele me ensinou algo. Que eu nunca mais vou esquecer e ninguém, por mais que me ameace, eu não vou deixar de pregar esse evangelho do quem do E e é isso que eu vou pregar. Essa é a minha missão de vida. E o que importa é que a minha esposa está comigo, que me apoia. O que importa é que meus filhos estão comigo, que me apoia. Eu tenho amigos queridos que me apoiam. Eu tenho eu tenho eu tenho primos queridos que me apoiam. Nós nos apoiamos nisso, hum. né? E por que não voltar com os Lazaridos? Uhum. Então não me importa se, se a transição vai demorar, ou se o mais novo vai gostar. Até porque eu não estou fazendo necessariamente para eles. Sim. Eu estou fazendo porque eu amo fazer. Estou uhum. fazendo porque as minhas filhas amam, né? E, que se, e quem tem ouvidos ouça. Uhum. E se quiser ouvir, ouça. Se não quiser, também tá legal. Eu não vou ficar triste porque você não quer ouvir, não. Se você quiser continuar ouvindo esses caras malucos, aí você ouve. Né? Então, beleza, eu não vou ficar triste com você. Hum. Né? Mas eu vou para o céu feliz da vida, ouvindo Beatles e Rolling Stones. Você vai oprimidão, <laughs> entendeu? Você vai com aquela camisa até aqui no calor e eu vou de bermudão, eu vou de sungão, entendeu? E você vai oprimir, não. Essa é a única diferença. Sim, sim. Mas a gente vai se encontrar. Então, por isso que os nazaritos voltaram por causa disso. Entende? E você já criou coisa nova? Criei, já? Criei. Depois eu dessa falando, metanoia que você viveu? Muito. Criei. Criei uma coisa muito interessante que eu queria compartilhar com você. Caraca, cara. Eu tenho, eu tenho que parar com esse negócio de chorar quando eu falo com meu pai. Mas eu tenho tanta saudade dele, cara. Porque se meu pai tivesse vivo, ele estaria aqui. É. Ele adorava me acompanhar, entendeu? Eu fiz uma canção que, que ela, é, ela é mais ou menos assim. Que ela fala sobre... É, o nome dela é Santa Cafeína. Já diz assim Eu não cheiro cocaína, eu gosto de tomar café Eu não uso metafetamina Eu gosto de beber café Eu não fumo nem bebo cerveja Eu gosto de beber café Eu sou crente de verdade E crente bebe café É Trincado no café <laughs> Eu vivo a minha fé, trincado no café. Eu não sou esquerda comunista, eu gosto de beber café. Eu não sou direita fascista, eu gosto de beber café. Um Rivotrio, uma batata frita, um limãozinho no carré. Coca-Cola bem gelada e depois um café. É. No café Essa é a parte mais legal que eu gosto Eu não sou um viciado só porque às vezes bebo meu café Mas se eu quiser parar agora eu paro Eu paro quando eu quiser Todo viciado fala isso, né? Eu não sou um viciado só porque às vezes bebo meu café Mas se eu quiser parar agora eu paro Só paro quando Deus quiser é. Só quando Deus quiser, eu paro com o café. Só quando Deus quiser, vamos ver essa, ó. O café é acima de todos, cafeína acima de tudo. O café é acima de todos, cafeína acima de tudo. O café é acima de todos, <laughs> aleluia. O café é acima de tudo, o café é acima de todos, cafeína acima de tudo. Santa cafeína, santa cafeína que me alucina. Santa cafeína, santa cafeína que agita minha vida. Santa cafeína, santa cafeína que me alucina. Santa cafeína, santa cafeína que Agita minha vida. Aê, aí, Café! Ei, Bate palma tá aí, pessoal! Ajuda eu aí! É, ah, é. Música do café! E essa vai ter a participação do Marcão do Fruto Sagrado. Ele já falou assim: Gustavo, só canta sua música com uma condição. Leva aí a garrafa do café. Ah, <laughs> Sim. E aí essa é uma canção nova que a gente está colocando porque é uma canção que faz uma crítica a drogas. Que são drogas lícitas, lícitas, né? Eu já vi pastor dizendo assim, cara. Eu não consigo pregar se eu não beber um café. Eu falei, ué, não, não. Se eu, pô, se eu parar de tomar um café, eu sinto dor de cabeça. Isso é abstinência, sim, sim. entende? Eu não estou dizendo que o caf... que, que a maconha é, é menos prejudicial ou é heroína é mais, Eu não estou comparando. Eu tô dizendo o seguinte: que cada um tem seus vícios, cada um tem suas limitações. Sim. Eu e você nós temos o nosso calcanhar de Aquiles. E a gente é... a gente tem que parar de ficar olhando o erro do outro e tentar arrumar o... e tentar consertar o nosso. E quando a gente olhar o erro do outro, a gente tentar ajudar o outro na dificuldade dele. Eu acredito nisso. Sim. Posso ser ingênuo, pode, mas eu vou viver com essa ingenuidade no coração porque sim, eu creio na Bíblia. Sim, sim. Entende? Então, se se o meu amigo Daniel tem uma dificuldade, cara, eu vou tentar ajudar ele o máximo que eu puder. Só se ele não quiser. Mas uhum. eu vou ajudar agora. Julgá-lo, eu não posso porque ele tem calcanhar de Aquiles. Eu também tenho. Sim. Então a música ela fala disso. Pô, os caras metem tanto mal no cara que fuma maconha, mas os caras vivem enchendo a cara de café. Uhum. Pô, os caras metem mal no cara que usa heroína, mas o cara toma rivotria um atrás do outro. Mas não é por causa de, de prescrição médica, é para ficar entorpecido sim tem gente tem crente que toma rivotri o tempo todo pra se entorpecer uhum. isso é vício então a música ela fala de vários vícios né inclusive da coca-cola uhum. tal um vício gostoso gosto para caramba também então é, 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 é através desse humor dessa, dessa coisa inteligente fazer a galera pensar faz assim, pô é verdade aí toda vez que eu canto essa música do café todo mundo acha engraçado legal mas cara de engraçado isso não tem nada. Isso é uma coisa muito séria que está sendo falada aqui. Ainda quando eu estou dizendo aqui o café acima de todos, cafeína acima de tudo, eu estou fazendo uma referência política. Sim. Você está entendendo? Quando eu estou falando de santa cafeína, é que é, determinados vícios já virou deuses a vida de muita gente que tá dentro da igreja. Uhum. Entendeu? Aquilo ali já virou uma idolatria. Então eu tô falando de tudo aqui de forma mais engraçada possível, mas que é uma coisa bem, bem, bem bem séria e... Uhum. E bem real, e né? E bem real, né? Então é uma coisa bem... Mas assim, cara, eu Eu, te... eu, eu quando eu vim para cá, a, a... Os azaritos sempre foram comparados aos mamonas, né? Isso, isso, foi, uma, isso foi uma... Isso foi uma ideia que o, que o, que o Ronaldo na época teve... Numa oração, a gente estava... Porque a gente era adolescente estava tocando... A gente estava tocando é, as músicas dos Nazaritos e tal. E... É, e aí o Ronaldo falou assim... Pô, legal o som de vocês. É, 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 é bem adolescente e tal. Cara, vocês já pensaram, de repente, fazer uma coisa bem na linha dos Mamonas, assim? Eu, eu falei, Não, até porque... Eu pensava em fazer alguma coisa parecida com os Raimundos, né? Uma coisa mais... Que uhum. e tal, Charlie Brown, né? E aí ele falou: Pois é, cara, mas isso seria legal porque, pô, tem um montão de órfão aí do, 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 dos caras. Os caras tinham alegria, têm humor, mas eles não tinham o que vocês podem oferecer, que é a palavra do Evangelho, né? Vida, vida eterna. Então, pô, vai, vai nessa linha. Então, ele criou essa associação. E a gente acabou virando os Mamonas Gospels. Claro, a cada CD a gente vai se di... foi, foi se distanciando dos caras, né? Mas no uhum. início a gente usava as camisas do Chapolin Colorado, aquela coisa toda e tal. E sempre foi. É... A gente sempre foi é... comparado a isso, né? Aí eu e falei tinha, assim, música, tinha música parecida também? Cara, dizem que tem, mas. Ó, tipo, tem essa aqui. Eu, não não, não vou pro Beleléu, com Jesus andou ah, direto para o céu. Mas o Beleléu era mais pelo Janis do que pelo. pelo... Os mamonas, né? Tem aquele, eu amo meu papai, eu amo a minha mamãe, eu amo de coração, que conta a história da de como meu pai e minha mãe se conheceram, né? Uhum. É, tudo começou quando o meu pai olhou a minha mãe, minha mãe olhou meu pai, a flecha do cupido foi logo no coração, a mãe se apaixonou pelo papai. Marcaram um encontro e foram se encontrar para tomar uma Coca-Cola, sentados no sofá, diante dos olhos da minha avó, é, diante dos olhos do meu avô. Pai pai, digo, minha mãe a minha mãe pro meu avô. O vovô, na mesma hora, o pedido o aceitou. Então começaram a namorar e depois de um ano, dois anos, três anos, quatro anos, cinco anos, dez anos, quinze anos, vinte anos, trinta anos, decidiram se casar. E aí vai, depois veio eu, depois o meu irmão, outro, meu irmão, o irmão do meu irmão, a outra minha irmã, a irmã da minha irmã, a irmã da minha irmã, da minha irmã. Então, essa assim, é uma família gigantesca. Então aí por isso, de repente, que os caras é, ai começaram a associar por isso, por ser, por ser engraçado, mas era mais pela forma como a gente se vestia, era mais pelos figurinos do que necessariamente as músicas, porque tinha uma... Se você ouvir a, a, o disco dos Nazaritos, o CD ou a música, né, né, é, tem muito reggae, tem muito ska então não era o que os caras faziam né? Sim. aí eu falei para minha mulher assim cara, quando eu for, eu vou acabar com essa eu vou acabar com essa história definitivamente de Nazaritos sendo comparado com os, com, com, com os Mamonas lá no Pax com o, o, o meu amigo Dan, Dani Hum. E aí eu queria fazer um, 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 um desafio a você. Diga. Eu queria fazer um worship contigo. <laughs> da gente fazer um worship que nunca mais, a partir desse dia, depois desse worship, hum. nunca mais ninguém vai comparar mais os Nazaritos com os Mamonas Assassinas. E eu queria que você tocasse, pegasse seu baixo e a gente fizesse seu worship junto. Quero ver se você tem coragem. Fica aí tirando onda, Fabinho. Ai, ah, eu tenho coragem, eu sou cara Bom. e não sei o que. Então eu quero ver você, você vai fazer um worship vai. comigo aqui. Vamos lá? Então vamos me acompanhar Bom, lá. Então, vamos lá, no sol. Isso aí vai fazer sol ali. Esse dia eu viu você com a galera aí fazendo sol, você não vai fazer no meu? Vamos embora. Eu dei um beijo nela e chamei pra passear. A gente fomos no shopping, pra mode a gente lanchar. Comi uns bichos estranho que lindo, um tal de gergelim até que tava gostoso. Mas eu prefiro a impim. Cante comigo, igreja oh, do Senhor. Quanta gente, quanta alegria! A minha felicidade é um crediário nas casas Bahia. Quem sabe canta comigo? Quanta gente, quanta alegria! A minha felicidade é o crediário <laughs> nas casas Bahia Dor. O Brasil ficou pra história aqui do bode Ficou triste, né? <laughs> e triste, Você né? Ele tem o poder de ficar triste, <risos> né? <risos> o Hoshif, tem esse negócio de deixar a música triste, cara. A música mais feliz dos mamonas, né, cara? E aí, né? quanta gente, quanta alegria, né, bicho? E o cara chorando, né? amargurado, né, cara, misericórdia. Você já gravou algumas músicas novas já desse desse retorno aí do Nazaré? Não, Nazarete? a gente tá, a gente tá gravando. Uhum. A gente tá gravando que é música do café e a gente tá gravando a do Piseiro, que é a história do, do... porque assim o enredo do, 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 do... dos barões da pisadinha é o seguinte o cara foi traído pela mulher ou vacilou com a mulher a mulher foi lá deu um pé na bunda dele então ele vai pro bar e enche a cara isso esse é o tema de todo todo toda a pisadinha é, é essa só que aí a gente fez o contrário a gente é a gente fez uma parada mais mas, mas ao contrário, que é mais ou menos assim, deixa eu ver aqui, é... deixa eu ver se eu vou lembrar aqui pra tocar. É... Puxa o cabo do, do fone, o cabo do fone tá pegando nas portas. Calma aí, calma aí, calma aí, calma Vamos resolver isso aqui agora. Aqui. Isso, passa por calma, trás, aí. passa por passar, trás. Deixa eu passar por trás aqui, calma aí, rapidinho. Onde tá então... esse cabo, gente? Ih, rapaz, esse cabo tá. Calma aí, aqui, passa aqui, que aqui é ao vivo, vamos fazer. <laughs> então vamos lá, é mais ou menos assim, é. assim eu vou me converter vou parar de beber e vou largar o bar pra igreja eu vou entrar eu vou me converter vou parar de beber e vou largar o bar pra igreja eu vou entrar ver e com Jesus vou viver ver com Jesus vou viver com Jesus vou viver, berê, berê, berê. com Jesus vou viver. Eu vou me converter, vou parar de beber. E vou largar o bar, pra igreja eu vou entrar. Eu vou me converter, vou parar de beber. E vou largar o bar, pra igreja eu vou entrar. Veredere, com Jesus vou viver. Com Jesus vou viver Vê-rê, vê-rê, vê-rê Com Jesus vou viver Vê-rê, viver Continua, continua, vai! É isso aí, galera! O prato do dia hoje é 9,99 é isso aí, você é dona aí do Corsa LP9999, tá atrapalhando aí a entrada da nossa show aí! E se você quiser contratar os Nazaritos, é só entrar lá no Instagram, @os_nazaritos os Nazaritos! E contrate os Nazaritos pro teu funeral, pra festa de condomínio e pra tudo mais! É isso aí, galera! Uhu! É assim que os caras fazem, né? Eles <laughs> Os caras dão um telefone de contato no meio da música, né, cara? Isso é muito doido, né? E os caras estão tocando lá do nada, os caras falam assim: olha só, tem uma criança perdida aqui no palco. Por, fa Por favor, Beck. Baixa o beck aí, rápido, rápido. Tem uma criança perdida aqui no palco. O pai dessa criança, por favor, vem aqui buscar. E, cara, e o cara volta a cantar como se nada tivesse acontecido. Isso. Cara, e é muito... É e, um cara, foco incrível, Não, né? é não muito. E outra coisa, os caras cantam, você eu não entende nada do que... Eu estava passando esse... um tempo atrás, você estava ouvindo o Barões da Pisadinha cantando, seu é aonde. Aí o cara assim... É só oi, tia. É só oi, tia. Eu cheguei em casa... Falei, Amanda, o que que... Pô, tem um tal de baronja pisadinha. Os caras estão cantando, é só oi, Tchá. O que que é oi, Tchá? Ela falou assim, cara, não é oi, Tchá, É só oi e tchau. <laughs> eu falei, você tá de brincadeira comigo, Sabe cara? uma coisa que eu vi do eu baronja falei, não, pisadinha que eu achei genial? Uh, uh, uh. Vou te mostrar aqui, ó. Pra você ver que eu não estou mentindo. Uh, uh. Presta atenção, estou no Spotify. Uh -huh. Eu vou entrar no álbum deles aqui, ó. Uh. Olha só. Você que se preocupa com produção musical. É, é. Eu vou entrar aqui no álbum, ó. Vou entrar no álbum aqui, deixa eu ver qual que é. Aqui, ó. É... Ver discografia. Deixa eu ver. Eu preciso acertar, deixa eu ver qual que é. Deixa eu ver se é esse. Não, é sempre. Cara, é sempre a minha batidinha, né? <laughs> ó oh, introdução ó eles oh, estão pegando um álbum deles eu vou clicar em cada música só no comecinho os primeiros dois segundos de cada música ó oh. cara não é possível mais é uma. isso mais uma mais <laughs> uma Cara, é isso aí. Eu vou você... mudar Coitado! Aí, ó. Olha aqui! Vou te mostrar aqui, ó. Vou te mostrar o meu aqui. Ó. Minha linha, minha linha, minha linha aqui, ó, ó. ó, ó. Sonho, sucesso. vou guitarra. Você vai ver que é a mesma coisa. Na igreja eu vou entrar. Isso foi, isso foi horrível, <laughs> é horrível. Bom. Aquele amar, velho. <laughs> é um... Cara, mas os caras não tem nem o pingo de decência de trocar, virada a da batera. É a mesma que eles usam, cara, o tempo todo. É muito bom, velho. E aí a gente vem lançando essa canção aí. Uma, uma, a gente tem uma, tem, uma, tem uma terceira. Que aí é, Que a gente ainda tá em, em fase de, de produção. Que é mais ou menos assim. É, essa você vai gostar. Essa você vai Diga. gostar. Ah, essa aqui você vai. Essa aqui você vai gostar. Tudo a ver contigo. Ela é mais ou menos assim, é, eu vou, eu vou fazer ela lentinha, senão eu vou. Mais, mais, mais. Deixa eu lembrar aqui. É isso aí. É. Ah, isso aí. Uma hora e meia de introdução, cantando a noite inteira o mesmo refrão. Uma noite inteira. Uma hora e meia de introdução, cantando a noite inteira o mesmo refrão. Os riffs da guitarra do YouTube. o wo do codeplay O batera só fica nos tons. E os pads do teclado no replay <laughs> Uma hora e meia de introdução Tocando a noite inteira o um mesmo refrão Cara, é essa é música que a gente boa. tá falando muito é muito boa. Só que ela é, ela é um escasão e é a terceira música dos Nazaritos. Então, assim, cara, a gente veio pra fazer São quantas isso. músicas já tá, já tá no jeito? A gente tem três canções. Certo. A gente vai lançar a primeira do Café. E o do, dos Barões da Pisadinha, porque o Barão da Pisadinha tem que ser lançado com essa bateria sem vergonha que a gente tem que lançar, né? <laughs> Mas a gente está com essa, a gente está com essa, é, do Café, que é do Marcão, que vai, vai fazer essa participação com a gente. E tem essa do, do, do Piseiro, Piseiro de Crente. E foi a galera que escolheu. Eu fiz uma enquete lá no, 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 nos Nazaritos, né? E perguntei, aí galera, botei mais ou menos ali a música, que que vocês... aí eu dei algumas opções, aí ficou Piseiro de Crente, a galera escolheu. E Santa Cafeína, que o símbolo era do Starbucks. Eu ah, boto aqui aquele, sim, símbolo, sim. Aquela, aquele símbolo. Do Starbucks? A santa do Starbucks. <laughs> e aí foi o maior barato, tomou sucesso e a gente está voltando e está sendo muito, muito, muito divertido. Né? A partir de agora, de, da segunda quinzena de, de, de junho, a gente, a gente se reúne para fazer aquela sessão de fotos, né? fazer as caricaturas. Porque a gente sempre todo CD nosso tem, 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 uma, tem, tem caricatura, né? Uhum. Todos. A gente nunca foi de cara limpa, sempre sempre de caricatura. E aí eu mandei fazer aí a minha a minha foi, foi a primeira a ser feita. E aí vai ser, agora eu vou fazer a dos meninos também, que eu vou te mostrar aqui a caricatura aqui, ó. Aqui, ó. Aqui a caricatura aqui. Sim, eu vi, entendeu? A gente fez a caricatura muito Legal, cara. Aí, Marcelinho, vê se dá pra ver aí. caricatura. Essa é a caricatura do Gustavo, legal. Olha aí, olha lá, ó, o bigodão. Vira pra pro... lá, deixa eu ver. Ah, lá. Vamos, Vamos lá. lá. Pra lá? É. Aí eu tenho que ficar Levanta pintando o cabelo. Eu tenho que ficar. Levanta, não, outra mão. <laughs> aí eu tenho que ficar pintando esse. Aí eu tenho que ficar usando grecinho toda semana pra ficar com o cabelo preto, igual tá aí, né? Porque meu cabelo Caramba, é branco. Mano. Peraí. Só fizeram os dentes pequenos no desenho. <risos> <risos> A Amanda falou assim, ainda bem, né? Porque me botaram a tua cara aí, imagina, com esse dentão aí da caricatura, tinha que ter botado uma cara E ele fez aí, ao né? contrário. Oh, não, tá espelhado assim. Mano. Não, esse tá espelhado, tá não, espelhado, mas... Porque... Esse tá espelhado, não, mas tem... Ele é ao contrário, que é o frio. É, que a aliança tá... É, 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 é. Não, tem ele, tem ele, tem e ele. E o Tribalzão já, também. Tem o um Tribalzão. Quem fez essa caricatura? Quem fez essa caricatura foi o Carlos Zampilins. Ele, foi, ele, junto com Newton Chambarelli, foram os caras que são de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Esses caras foram os primeiros, foram os caras que fizeram as primeiras caricaturas dos Nazaritos. Os caras são feras demais. Depois eu vou passar o contato dele para vocês. Cara, vale muito a pena. Eles fazem de tudo, de tudo quanto é estilo, os caras fazem e é muito divertido. Muito ah, legal. É da hora. Da 3D, hora. Né? É, é, é muito legal. O trabalho dos caras é, é, é bem bem é bem bacana e é bem divertido e já tem da outra galera e quantos são na banda são os quatro eu ah quero aproveitar que quero mandar um beijo por favor, beijo para Will tá ali Will um beijo O Will foi guitarrista do Logos por muito tempo né Kleber Batata fez parte da primeira formação da segunda formação dos Nazaritos Kleber, um beijo para você. E o Serginho que vai tocar baixo com a gente também que da nova formação, né? Um beijo para também... Ah, vou mandar um beijo aqui pro Wallace, meu primo, que tá me ajudando nisso, porque agora, agora eu não entro mais nesse mundo sem um advogado, né? Tem que ter um advogado comigo aí que me cuidando de todas essas coisas. Ele fala <laughs> você nunca mais vai mandar sem advogado. <laughs> Quero mandar um beijo pro meu primo Wallace, que é meu advogado. Quero mandar um beijo pro meu primo Benhur, né? Que com muito carinho é, fez... Tornar possível a minha vinda aqui. Ele tem uma empresa chamada é, Benhur Display. E ele a empresa bancou para eu estar tá aqui hoje com vocês. Legal, falei, não, cara, véio. eu vou bancar. E o que vocês precisarem, pode contar comigo. Eu vou bancar para vocês estarem aí. Eu, eu acredito nesse projeto. Que bacana. Então, e é tudo véio. primo e irmão mesmo. É, o Benhur é primo da parte de pai, né? É, e o, o Alex é meu primo da parte de mãe, hum. então são dois primos maravilhosos, né? Eu não me dou com, com meus irmãos não, ali é só amor e ódio, mentira. Um beijo com <laughs> meus irmãos, não é brincadeira. Um <laughs> beijo para todos os meus irmãos, para minha mãe, para essa galera toda aí, para a Mandinha que me apoia, pra caramba. E ah, deixa eu fazer uma coisa aqui, cara. Faça. Pô, antes, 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 de mais nada. Já ó, segue aí, ó, que tá aparecendo na sua tela. Qual que é o Marcelinho, que tá aparecendo aí? Pô, galera! É... Os Nazaritos, os Nazaritos, por segue favor. aí no Instagram, Você tá colocando, está é... alimentando bastante. Tô, tô bastante. Insta, eu, todo dia eu coloco. Ah, já coloquei. Tem. Se você for lá, aí ah, eu esse eu dia tô botei seguindo, monte... eu já tô seguindo. Pô, me segue lá, vou cara. Seguir agora. Pô, pelo amor de Deus, me dá essa moral. Dourado, hein, hein, mano? Vou seguir pô. uma semana. Tá. <laughs> os <Ele> nazaritos. No... <risos> Fábio, <risos> brincadeira, né? Mas tá bom. Se ele, ah, o Santa Cafeína tá lá. Nem vocês me seguem, ó. Seus Lazarides. Ah, onde? Tô aqui, não seguindo ó. você não? E não, calma aí, calma aí, não, que eu isso? Nem quero. Não, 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 não eu que seguindo, isso? eu tô seguindo primeiro vou. E ó, a sugestão que apareceu aqui, ó, PG, vou seguir também o PG. Deixa eu ver. Não vou seguir o PG não, ele não me segue. Ah, é, né? Alex Gonzaga não me segue também, não vou seguir. Banda Catedral. <laughs> Não me segue, eu não vou seguir também. <laughs> Sérgio Lopes, não me segue você. Ih, não te também. segue. Novo Som, não me segue, eu não vou. Mano, ninguém me segue, ó. Aí, ó. Caramba, que Caramba, brincadeira, mano. hein? André Valadão, não. Também não, né? Não, não me segue nem eu. Você nem, faz questão ou não? Nem um pouco. Ah, Deixa então tá bom. Aqui, ó. Ó, tem aqui no Rios aqui, ó, tem música aqui, ó. Eu sinto manto, não me segue, eu também não vou seguir. Ué, por que, que ele não tá te seguindo? Porque agora ele não é da comédia, ele é do Money. Deixa ah, eu ver. É... vocês fizeram coisa juntos, olha lá que eu vi aquele vídeo maneirão Sim, de vocês. Era lá. Era é, Rodolfo Abrantes, esse aqui também não sei. Ah, aqui, ó, tem um Rios aqui que eu, gra que eu gravei um Monte Castelo. Ah, ainda que eu falasse a língua dos. Eu toco não, música. Ah, rapaz, tem uma música aqui. Eu tenho. Eu tenho. Aí, ó. Quer ver? É do café, essa. Tem um aqui, quer ver? Ah, eu tenho um chip aqui que você vai gostar. Tenho, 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 tenho. Toma aí. Aqui, ó. Ó. Olha que lindo! Ó, oh. ó, oh. oh. olha, olha que lindo! Né? Como é profundo! Cara, olha isso! Aí Já é lindo! Tem de pé. Vai. Aí é lindo! Oh. Ó, mais um pouquinho de uo. Olha, galera! Wow. Aí eu vou dar um recado aqui agora, ó. Galera, Aí pronto, vou, vou, vou. Pô, lindo, cara, Maneiríssimo. E você tem o, o, os NASA Babies, né? Tenho, tenho. Os NASA Babies é um é, um, é um projeto que esse Carlos Amplis fez, que é do Pedro Thiago e João do Barquinho, que ele fez um, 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 um clipezinho para criança mesmo. E é ele que vai me vai, vai vai fazer para um projeto que eu tenho que é, é Nazaritos para Autistas. Caramba! Que eu tô fazendo esse projeto, Nazaritos para Autistas, e, e, e é um projeto que vai ser um show totalmente voltado para eles. Então, assim, eles gostam muito de, de, de tudo que gira, de águas. Tem, tem, tem umas coisas bem legais que os autistas curtem, que vai ter tudo no show, para eles mesmos, eles curtirem bem o show. E, e eles são muito de, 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 de palavras repetitivas e muito, e muito gestual. Então, vai ter uma equipe. Fazendo vários gestos e tal, a gente repetindo duas, três frases por, por cinco, seis minutos para eles poderem a, a, a absorverem. Então, assim, é porque eu sou pai de autista, eu sei, né? Então a gente a está gente fazendo esse projeto e a minha esposa, a gente está montando esse projeto para fazer um show e, e um, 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 um um álbum para a gente botar na, nas plataformas digitais, é, Nazaritos para autistas. Quantos anos tem? A minha filhinha tem sete aninhos. Sete? Adora McDonald's. É? <laughs> ela viu o McDonald's e ela fala McDonald's. <laughs> Nada ela fala direito, mas McDonald's ela fala direitinho <laughs> todas as palavrinhas. Mano, direitinho. sabe que eu tô assistindo muito? Hum. Eu, eu acho que é uma coisa que, graças a Deus, tem bastante gente produzindo coisa boa. Uhum. Pra quebrar bastante tabu, bastante uhum. preconceito em relação ao autismo, uhum. eu tô assistindo um, um documentário. Um documentário é um reality show uhum. na Netflix chamado é, Amor no Espectro. E eu não vi isso. É. Só é que, que atípico, ou... eles ah, o atípico é eu assisti, isso. é maravilhoso. Ah. Esse Amor no Espectro, o que, que eles fazem? Eles vão na casa da galera autista, já uhum. adulta, uhum. e promove encontro. Cara, que é legal. Entre autistas. Então, tipo assim, vai que na casa maneiro. de um autista, você já namorou? Não, nunca namorei. Quer conhecer alguém? Quero. Aí, aí, o que que você cara, achou? Que ah, legal. gostei. Acho que vou pedir pra sair de novo com ela. Que legal, e aí eles vão cara. promovendo. E aí que tem uns maneiro. que, tipo, Começamos a namorar, aí daqui a pouco tem outro. Não, não gostei. isso, é bem assim mesmo. Não gostou, não gostei mesmo. <laughs> Mas é tão bonitinho que, é tipo assim, coisas cara. tão simples de socializar, que Exatamente. pra nós é muito simples, pra eles é pra muito, eles difícil. muito então, difícil. Então, tipo assim, é muito engraçado também se assistir, porque, tipo, você vê que eles estão afins, aí eles. É. Posso pegar na sua mão? É eles encontram. Tchau, até amanhã e vão embora. É de, cara, é, de, é desse jeito. É muito legal. Cara, <laughs> eu passo mal com a minha filha, porque minha filha é muito engraçada, cara. Uhum. Ela é muito. Ela é desse tipo aí, do nada ela te dá um beijo, do nada ela te empurra, do, é do nada. E se ela não gostar, ela fala. Cara, eu, é, é, olha como é que eles são. É, é, às vezes eu tô, eu tô, eu tô estudando. E ela tá lá ouvindo tão lá, que ela não sai do tablet, né? E é. eu falo assim, filha. Papai tá precisando estudar aqui. Vê ba... Ouve baixinho aí. Aí tal. Esses dias. Ela. Eu tô ouvindo um negócio altão aqui. Ela falou assim, Deri. O cara me chama de Deri. Ah, tá. Ela, ela, ela... fala inglês, Ela né? fala inglês, fala sim, Eles sim. mudam muito de coisa, né? Ela, Deri, eu falei, o que, que foi ela? Ó. <laughs> porque eu tava ouvindo o meu negócio alto. Falei, caraca, tá vendo como é né, que eles são? Sim, eles sim. são terríveis, cara. Sim. Então, eles são muito inteligentes. Tem é, tem um uma genialidade, genialidade fora do, do comum. E uma coisa, Dani, que tá acontecendo no mundo, muita gente não sabe: a... o Vale do Silício é, eles estão contratando autistas. Porque o autista não sofre nenhum tipo de abalo emocional com o hater, não faz sentido para eles o que o hater diz, não faz sentido, então não tem nada a ver. Eles não entendem. Não, objetividade, não. Ele é tanto que eles aprendem a, eles aprendem a piada para saber que é uma piada, porque se você contar uma piada para eles eles não. Sim. Então eles desenvolvem uma forma lógica para entender a sua piada e ainda vai fazer assim, ah. Foi uma piada interessante, sua piada. Sim, é assim. Poxa, gostei, interessante. Mas não ri não. A gente <laughs> tem uma amiga, hein, Marcelinho? A gente <laughs> tem uma amiga que ela. Eu, eu, faço, eu faço a piada, ela uhum. chega em mim e fala assim: isso foi uma piada. Falei, foi ela. Bom, hein? <laughs> Inteligente essa piada. Ai, eu... É desse jeito. <laughs> é desse jeito. Caramba, você acabou comigo. Acabou com você. Ela não, porque às você fala e eu levo a sério o que você fala. Então eu não consigo é, entender é desse se jeito. você está brincando ou se você... Me avisa. Ela, é... tipo, me avisa quando eu for piada. É desse jeito. Você não pode, não pode mentir. Levei ela para vacinar. Falei, filho, olha, vai doer. Vai dar uma picadinha aí você vai vai doer vai doer vai doer aí a, aí a, a senhora quer dar o, não vai doer não eu falei, a senhora só senhora deixa eu falar uma coisa para senhora eu sou pai de autista Pra autista não se mente se a senhora mentir para ela ela vai ter ódio de você mortal pro resto da sua vida não faça isso aí ela foi me abraçou aí ela deu uma picadinha Aí ela, ai, viu que não doeu, aí ela gritou: nem doeu, nem doeu. Nem doeu, nem doeu. Mas ela disse que não doeu, mas eu disse que ia doer. Então o autista disse que. Então a gente você não mentiu. Então, Ele nem doeu. É, nem doeu. Mas assim, você não, você, pra, você não pode contar para eles que uma coisa que, que não é. Mas o atípico é muito bom, é cara. Muito bom. Me clareou muita coisa. Muito. Você tem, você assistiu, tem estilo, assistiu, assistiu, Atípico é muito bom. Você tem alguém na família que é? Não, Não. só eu mesmo. Só um você, pouco. É. um pouco, né? Eu tô estudando sobre TDAH, que eu tenho. Ah, né? você tem. Eu né? trouxe um cara aqui para ah, falar sobre TDAH é. e ele falou, cara, você, você é muito TDAH. Te descreveu todo né? é, sabe por quê? <laughs> só que sabe o que é legal é porque ah. assim, como a gente foi criado muito na igreja, a gente ah. tem uma um, uma cultura de colocar sempre culpa no diabo ou Sim. achar que foi um plano de Deus, qualquer coisa que deu certo ou deu errado. Sim. E eu acho extremamente deselegante, vou dar um exemplo para você. Uhum. A gente está meio no piloto automático sobre algumas coisas Sim. que a gente fala e pensa. Então, por exemplo, eu acho muito deselegante você falar que, por exemplo, um parente seu, graças a Deus. Foi curado da Covid ou que algum uhum. parente seu, graças a Deus, Deus livrou por um propósito. Uhum. Por quê? Porque várias outras pessoas não são libertas, várias pessoas morrem o tempo inteiro. Então, quando você fala isso, dependendo para quem você estiver falando, você pode estar ofendendo uma outra pessoa. Porque, na minha concepção, é muito simples, cara: Sim. como que eu posso falar que Deus me privilegiou nessa situação se eu tenho uma outra pessoa que não foi privilegiada? privilegiada por, por isso. Logo, eu tô trazendo uma imagem de um Deus um pouco injusto, Sim. que faz pra um, mas não faz Exatamente. pro outro. Exatamente. Tem filhos preferidos. <laughs> Sim. Exatamente. Então, esse lance de culpar muito e de mistificar demais as coisas, a gente acaba não levando a sério coisas que devem ser levadas a sério. Sim. A ciência tem que ser levada a sério. muito é, Existem alguns remédios que sua filha é, é, que podem aliviar muita coisa para sua filha. Não é uma questão sim, de sim, sim. é bom ou não é bom, vai uhum. fazer mal. Mano, e se vai aliviar uma uhum. situação para ela, se vai aliviar alguma coisa para ela, você não vai medir esforços para fazer. Sim. Então hoje a gente vive uma época onde muito idiota tem certeza, uhum. né? E, e muita gente sabe estar tá calada. Sim. Então a gente fica nesse, nesse turbilhão de, de coisa, de tipo, de informação por achismo uhum, e tudo uhum. mais e acaba não indo buscar, entender, uhum. né? Eu conversando com esse cara que é especialista em TDAH, ele falou uma coisa tão simples sobre a motivação, que uhum. o TDAH não tem motivação. Uhum. E ele falou que essa motivação é causada por uma química no cérebro. Só que é uma química natural, não é um remédio, não é uma sim, droga. Sim. É uma química natural no cérebro, uhum. que é a dopamina. Uhum. Então ele falou que existem vários casos que o cara trata e o médico receita alguma coisa para repor essa dopamina para você. Sim, claro. Conseguir sentir pelo menos uma motivação que é natural para um monte de gente, Sim. mas para você, não. E às vezes você não sabe porque você nunca teve essa motivação, entendeu? Entendi. Quando o cara começa a falar, você vai juntando as pessoas e fala: caramba! Eu não preciso mais me cobrar tanto, eu não sim. preciso mais me punir tanto. Isso aí, isso eu não aí. preciso mais me irritar tanto. E sim. quando eu me irrito tanto, eu posso entender que isso é um problema e falar, ó, oh, me dá um tempinho aqui, que agora é eu preciso aí. do meu momento é de ficar irritado. É isso aí, é isso aí. Você passa <laughs> a se conhecer, pô, melhor coisa que tem. E eu aprendi isso com a minha filha, mano. Que a minha filha é o seguinte: ela estava ela muito feliz brincando com um amiguinho, teve que ir embora. E ela queria dormir na casa desse amiguinho, ele uhum. queria que ela dormisse lá, mas eu percebi que o pai do, de, desse menino não deu oportunidade para isso. Tipo, uhum. deu tchau e subiu. Falei, uhum. tchau, tal. Ela, é pai, pede. Falei, não, uhum. eu acho que não é o momento, Sim. vocês já brincaram o dia inteiro. E ela Sim. ficou triste. Sim. Quando ela ficou triste, eu já comecei com a palestrinha gospel uhum. sobre gratidão que uhum. olha filha você brincou o dia inteiro uhum. você passeou você tomou sorvete você tinha que estar feliz uhum. agora vai estragar a noite toda porque não não uhum. dormiu na casa ela falou pai eu fiquei feliz o dia inteiro e agora eu quero ficar triste porque eu não vou dormir lá na casa dele Deixa o seu. É, mas é. Deixa eu sentir. Deixa eu sentir, pô. Eu quero sentir, deixa pô. Deixa eu sentir. É, Hora de chorar. É isso aí, Hora é isso que sorrir. meu pai fala. Tem tempo tem pra tudo. Em né? momento nenhum, ela, ela acabou com o restante do dia. Sim, em momento nenhum, cara, ela desvalidou. Não. Só que naquele momento ela tava não, triste. Não. Sim, com toda a razão. Ela viveu aquele momento e a gente não pode negar. Porque isso faz parte do crescimento, cara. Sim. A vida não é feita só de sim, ela é feita isso. de não também. Então, deixa ela viver. Deixa ela lidar com as frustrações, é, é, né? É a frustração do não, pô, ela tem que ser. Sim. Quando a gente levou a Rafinha para o pro, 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 pro neuropediatra, ele falou assim: Ó, vou fazer uma forma didática. A Amanda vai ser o sim e você, Gustavo, vai ser um não. Para ela entender. Então, assim, pô. Por... A pior parte ficou comigo, viu? Foi o um não, né? Sim. Então, assim, é... hoje ela já sabe o que é sim que é não, mas por muito tempo é... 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 eu tive que dizer o um não para ela. E ela ficava muito chateada e... e ele falava: deixa ela se frustrar. Ela precisa. Isso faz parte do crescimento dela. Sim. E faz parte do crescimento de vocês também: dizer não pro filho de vocês também. Tem, Tem um não, vocês recebem não também, pô. Então, assim, é... É... isso é muito interessante. A gente permitir que os nossos vi filhos vivam esses sentimentos, as suas frustrações, as suas desilusões, as suas decepções, porque cara, isso que faz a gente crescer e amadurecer. Sim. Se o pai eles disso, vi essa geração aí no que não tá que qualquer unha encravada, o cara já quer se matar, já quer não quer sair mais de casa, uhum. entra em depressão, porque simplesmente não sabe lidar com, não, não sabe se, lidar com frustração. Pô, você foi, foi, você cresceu assim, eu cresci assim... então pô. E outra coisa que eu aprendi com o TDAH também é, a, é essa baixa tolerância à frustração. Porque eu lutava com isso, entendeu? As pessoas Entendi. tiravam sarro de mim, que eu ficava muito triste quando eu ficava triste. Caramba. Entendeu? Então, nem sempre eu posso olhar para as pessoas e achar que porque ela está triste um pouco além do que deveria, uhum. que isso é uma frescura, uma, uma bobagem. Mas isso pode é. ser... Um, isso pode ser uma questão uhum. dentro dela que uhum. precisa ser tratada. Então, Sim. o que, que a gente faz? Pô, você tá depressivo? Você tra... se trata. Você tá ansioso? Você se trata. É, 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 é comum isso, Sim. né? E quanto mais a gente conhece, mais a gente respeita o limite um do outro claro. e a gente consegue conviver melhor, conviver né? Conviver melhor. Ah, minha filha, minha filha de 10 anos, às vezes ela desobedecia e ficava chateada, falava ah, não. E muito triste, ficava chorando. E eu deixava chorar. Ela vai ficar chorando aí o dia inteiro. Depois, lá no final do dia, eu sentava com ela, de boa e conversar porque é, é necessário a pessoa passar por isso e a gente entender que não é frescura não é o momento dela de estar tá enfrentando Sim. as suas próprias angústias suas próprias frustrações e isso faz cara isso isso é evangelho cara isso Sim. faz parte e aí a gente vê uh, é, você sabe o que é o mais triste nisso tudo é, é ver gente pregando uma teologia de que você não nasceu para ser frustrado que você não nasceu para ser desiludido que você não nasceu Pra, pra... Derrota não é coisa de cristão. Isso. E, cara, onde a gente mais cresce nas derrotas, e é nos fracassos. Eu agradeço a Deus por todos os meus fracassos. Porque me tornou uma pessoa melhor. Muito melhor. de Até me rever aonde o problema. Mas eu podia calma, calma. Não, longe Você é tá... tanto, não, não mas é. Eu... Porque a gente se ferrou um monte de, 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 de um monte de vezes que não precisava. Não, não estou falando injustiça. Desse. Não, não. Não estou não, não falando das coisas. Que, não, as evitáveis? Não, as evitáveis eu, eu tinha que ter passado por aquilo ali mesmo. Tá certinho. Mas tem coisas que, são, que, que, são, que não são evitáveis. Não tem como você evitar determinadas coisas. Por exemplo, um, um ente teu querido morreu. Não tem como você. Não, não existe como. Morreu, morreu. Agora. Você viu coisas? aquela tirinha que Porra. tem o veinho assim, ó? Tô em depressão, aí a pessoa fala assim: fica bem a ele. <laughs> Não é assim. É. Mano, é assim só, funciona, alguém já falou que você parece o Rafael Queiroga? Quem é Rafael Queiroga? Que era do Comédia MTV? Não. Pô, todo mundo fala que eu pareço com um monte de gente, cara. Melhor ele do que. Que falaram que eu, tava, que eu parecia o Alan dos Santos, cara. Aquele maluco lá do, do, do bolsonarista. Cê tá lá. louco, Tá louco? Não, isso Aí, é eu, não. isso é antigamente. Isso antigamente. Mas aí é faltante. xingamento. Puto... Ah, tá. <laughs> xingamento. Falei, não, eu vou pintar meu cabelo, pô. Que negócio é esse de Alan dos Santos? O Rafa tá Queiroga, quer ver? Ah. Ó, deixa eu te mostrar aqui a cara dele pra você ver. O Rafa Queiroga é monstro, mano. Ele é muito inteligente, cara. Ele é um comediante fenomenal, diretor, produtor. Olha, mano. <laughs> É esse aqui? <laughs> ah, de repente, se ele botar o, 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 o chapéu, muito, vai me né? lembrar, pô, com certeza. Ó, ô Jerusa, vê se não lembra um pouco. Eu vou pegar aqui uma foto dele melhor, peraí. Caramba, lembra muito você, mano. Ô Jerusa, ele disse que isso aqui é a segunda versão da capa, não é a primeira não é a versão primeira, ainda. Tinha uma bem mais brega ainda. Que tinha uma bem mais brega do que essa aqui. Sim, eu sim. Eu que fazia. Caraca! Eu que fazia. Olha aí. Isso aí, eu que fazia. Caramba, deixa eu achar. Preciso achar uma foto boa aqui. Não, parece sim, mano. Não, é que ele não, só posta umas fotos de maluco, velho. Aí que parece mesmo você, né? Ah, é, mas, pois é. É, mas maluco, né? Então. Isso aí você não tá me dizendo. Sem novidade, sei... né? Sem novidade no momento. Ai, galera, que papo bacana. Ó, oh, o pessoal vai tudo te seguir, hein? Os Nazaritos, né? Isso. Os Nazaritos. E aí, galera, tudo bom? Ó, pode Pax com esse cara aqui, Gustavo. Gente boa demais. Eu tô procurando a foto aqui do, do Rafael Queiroga pra mostrar para ele, Vamos, porque eu achei muito parecido. Cara Caramba, mano. Eu vou ter que ir no Google, porque no Insta do cara não tem uma foto boa dele, velho. É, não tem, velho. Olha mano, aí. Eu quero pegar uma Depois foto do de rosto dele, que eu tô bem aqui. É, deixa eu ver, isso aqui de chapéu, sim. Não, tá muito ruim essa foto dele. Até eu oh, já tô me convencendo que não enquanto é. Ele tá, enquanto ele, tá, enquanto ele tá tentando achar aqui, ó. Ele falou que quer ir ao Rio de Janeiro fazer um implante lá, viu? Eu quero, tô, tá faltando tá, uns, tá uns tá jogadores faltando negócio aqui. aqui. Que ele quer fazer aí vai fazer com a gente aí. Passar o contato dele pra você aqui. Aproveita e aplica Botox nele <laughs> também. Faz <a> harmonização facial. <laughs> Cadê? Deixa eu ver. É que eu não vi o cabelo dele ainda. Como que é seu cabelo? Deixa eu ver. Ah, é curtinho o cabelo. Se fosse enroladão, deixa... eu tinha que achar uma foto dele com... de chapéu, que aí ia... ia aparecer mais. Não interessa, parece! Eu acho que ah, parece. É que eu sou, que sou muito parece? fã dele, velho. Ah, você sou é do, do programa você fã fã pode fazer dele, o que você quiser. Véio. Eu sou então, muito fã do rapaz. Parece, parece. Ele faz um. Ele, faz... Ele fazia um negócio chamado Depre show. Depre show? É. Depressão na MTV uhum. na, na comédia, No Comédia MTV Pronto, ó, ele de boné Com camisa do Vasco atrás ainda ó. Não, rapaz, isso é Botafogo Ah, é Botafogo, é Botafogo. Caraca, é que você futebol? realmente é muito paulista mesmo Isso é Botafogo Esse time cabe dentro de uma Kombi Botafogo cabendo dentro de uma Kombi Tão pequenininho esse time aí, cara um time Ô tra... Marcelinho, vê se não parece um pouco Olha aí Será que meu pai andou aprontando e não estou sabendo? Vou olhar para a câmera. Para onde que eu olho? Para cá? Nossa, eu estou muito errado aqui. Fala aí, Marcelinho, Nossa, como é que eu acontecer. vou? Não lembre ele um pouco, Marcelinho? Ah, o de camisa ali? É. Não, esse! Ah, o de, ca... o de, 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 de boné vermelho. Sim. Ah, tá. Eu estou achando que era o outro lá que bota fogo. <laughs> Não, é. é além, de nome, além de errar o nome, o cara é. É sério, precisa é, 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 é de um oftalm urgente, não é só de dentista, não. Caraca, meu irmão. Eu sou tá muito tô... problemático, eu sei. Problemático, sério, muito. Mas quem não é? Gustavo. <laughs> meu amigo querido. Você é legal, mano. Obrigado, Demais, cara. Demais, velho. Sucesso, Que honra estar tá tá aqui com você. Mano. Que honra, que honra. Fico muito feliz. A honra é minha, obrigado, mano. Obrigado. Pelo carinho. Eu sabia que ia ser uma bênção. De estar aqui com você. É, a gente é muito teu fã. Minha esposa queria estar muito aqui hoje. Ah, ela é tua fã. fã um essa, muito! Ela falou: cara, ele, ele é muito fofo. Sabe aquele cara que dá vontade de abraçar e é falar assim: cara! Ursão. Cara, que cara bacana, que cara que tá, <laughs> Tinha assim, vem almoçar aqui em casa. É isso, hein? isso eu gosto. almoçar aqui em casa. E é aí, de... aí eu falo, tô <laughs> terminado de almoçar e <laughs> eu tô indo, né? É, exatamente. <laughs> Bom, vamos fazer o esquema dele aí, tá? No Os Nazaritos, já. siga aí, por favor. E por favor, entra na última postagem deles no Instagram e fala, coloca a hashtag. Pax no baixo, pelo menos em uma isso música aí. que eu preciso participar, não, né? Claro, óbvio. E aí, quando a gente vai. Lançar... ser o piseiro, não quero piseiro não. Não, não piseiro. Ter um groove, vamos fazer um groove. Vamos? Vamos. Cara, vamos fazer uma música junto dos azevedos? Vamos. Unidos? Vamos mesmo, sério mesmo? Vamos. Pô, ó, eu sou uma criança. Você falou pra mim aí que quando, quando promete coisas pra você, você fica triste de verdade. Fico. Mas você tá ouvindo isso aí, hein? Ele falou que fica triste. Fico. Vamos fazer uma música vamos. junto? Vamos. Feliz. Já tem um tema? Não, uma música feliz, nada de tristeza. Um tema. Um tema, o que, que você pensa aí? Groove. Um Groove, vamos é... fazer? Dançar. Uma coisa dançante. Alegria. Vamos? vamos. Tá muito triste tudo, né? É. Então tá fechado. Tá? É, por mim, fechou. Tá aqui. É Na em... terra é ligado no céu. Obrigado, então, mano. Beleza, tamo junto. Então, gente, segue aí os Nazaritos. Muito obrigado você que ficou até agora aqui. Ajude a compartilhar. Se você não é inscrito, se inscreve nesse canal. Estamos crescendo, mesmo sem produzir vídeos, mas calma que nós já estamos reestruturando a bagaça toda para voltar. E se você tem um trabalho independente e quer divulgar aqui, estamos abrindo as portas do nosso estúdio Ghost Note Produções para receber você e o seu trabalho aqui, para você ser visto por mais de oito pessoas. Muito obrigado e até a próxima. Obrigado Marcelinho Lima. Tamo junto. Vá. Leu! <laughs> Oito, nove, oh, aumentou! Aí, nove. <laughs> Foi a Amanda que acabou, acabou de fazer a sua cirurgia, entrou nove com Amanda. <laughs>